A Netuno é uma empresa que atua no ramo náutico na fabricação de geradores. O nosso propósito maior sempre foi movimentar o mercado náutico através de preços competitivos e qualidade de primeira. Os nossos geradores vão desde os menores, como o NT3.9, que serve muito bem às necessidades da embarcação de até 30 pés, e até os maiores, chegando até o NT35, conseguindo suprir uma embarcação até de 120 pés. Os geradores Netuno são a melhor opção para a sua embarcação, porque a qualidade é certa. Você tem uma grande garantia, atendimento especializado em todo o território nacional e preços consideravelmente mais baixos do que os geradores semelhantes do mercado internacional. Qualidade e confiança assim é só com a Netuno Geradores. Fala pessoal, muito boa noite, sejam todos muito bem-vindos a mais um Papo de Popa, nosso Papo de Popa de número 228. Boa noite, amor. Boa noite, meu amor. Boa noite, pessoal. E tem Papo de Popa, hein? Tem Papo de Popa, 228, é uma loucura. Semana passada vocês acompanharam o 227, que foi muito legal, né? Muito legal, um papo com o Roberto Guandalini lá na Praça de Antonina. Roberto Guandalini, organizador de todos, na verdade, mas do que foi dessa vez a terceira edição do Antonina Yacht Day?
É isso, né? O Yacht Day Antonina. Yacht Day Antonina. Yacht Day Antonina. O que é o Yacht Day Antonina para você que não acompanha eventualmente? Aliás, se você não acompanhou o programa da semana passada, vai na nossa playlist, procura lá e assiste. Porque o Yacht Day Antonina é um evento, é um encontro. É um dia só, como fala, né? Day. Mas é um encontro de terra e de água. Por que terra e de água? Porque é um lugar onde os navegadores podem ir tanto com seu barco quanto de carro. Antonina não é um polo náutico da Baía de Paranaguá. Antonina é uma das cidades da Baía de Paranaguá. Os dois polos náuticos da Baía de Paranaguá são Pontal do Sul, que é o local que mais tem barco lá, e Paranaguá, que é uma cidade portuária, uma cidade mais característica urbana. Paranaguá até tem uma característica curiosa, porque quem não conhece Paranaguá, acha que conhece talvez o Porto de Paranaguá, que é mais famoso. E o Paranaguá tem um lado virado para o porto, quer dizer, a cidade está em um lado para o porto, na parte da Bahia, onde é mais largo ali, e do outro lado passa um rio, que é onde está a frente turística da cidade, vamos colocar assim, que é onde está o Yacht Club de Paranaguá, onde tem algumas marinas, onde está a Marinha do Brasil, e onde vai ser, inclusive, o evento que a gente vai estar amanhã. Amanhã. Amanhã, né? Justamente, evento de amanhã, que nos fez estar aqui hoje de gravando um jeito diferente. Esse papo de povo para vocês, porque estamos nesse momento provavelmente na estrada ou chegando, não sabemos ao certo como vai ser a nossa viagem de sexta-feira, por quê? Estamos no chat. É, devemos com estar vocês. No chat, olha aqui embaixo que a gente deve estar aqui. Espero que a gente esteja no não, chat. Não, a gente vai estar. Mas enfim, vamos chegar já no evento de amanhã. Mas o Antonina Yacht Day, ele reúne o pessoal de Paranaguá e o pessoal de Pontal do Sul, que tem barcos, e faz uma navegação super tranquila dentro da Baía de Paranaguá para chegar em Antonina, que é uma cidadezinha, meio daquelas cidadezinhas pitorescas, que lembra um pouco Paraty, uma cidade com uma arquitetura muito antiga, lembra alguns pedaços de Ubatuba, lembra Cananéia, lembra Iguape, deve ser tudo bem ali da mesmo mesma, tempo, né? Da mesma época, isso. Só que Antonina está lá no fundo da Baía de Paranaguá, é a última cidade que tem lá para trás, que é exatamente o pé da Serra da Graciosa, o primeiro caminho que teve para se descer, ou na verdade para se subir, né? Os exploradores subiram a serra rumo a Curitiba, mas foi durante muito tempo a ligação entre Curitiba e o litoral, esse lado do litoral. E aí hoje existe a rodovia que eles chamam, acho que é 277, que é uma rodovia que liga a Curitiba ao meio das duas baías, né? Então você desce pela 277 de Curitiba, mais ou menos como quem de São Paulo vai para o litoral, só que o litoral do Paraná tem duas grandes baías, a Baía de Guaratuba e a Baía de Paranaguá, e essa rodovia nova hoje desce no meio das duas, e aí tem a divisão, o lado que vai para Caiobá, Guaratuba, que é a Baía de Guaratuba, e o lado que vai para Paranaguá e Pontal, e vai também para Morretes e Antonina, que está ali no pé da Graciosa, da Serra da Graciosa. Nossa sugestão para quem for passear, para passear, vá para a Serra da Graciosa, que é muito bonita. É uma pedra, é uma serra que lembra um pouco a de Cunha e tal, só que com pedra de paralelepípedo muito mais antigas, né? E com vários pastéis de caldo de cana no meio do caminho. E mexe um pouquinho, se você enjoa. Ah, sim, é. Toma um remedinho antes, hein? Se enjoa, vai dar probleminas ali na balançadinha. Mas é bonita a serra, vale a pena. A gente pegou um sol muito bacana na ida, sem neblina. Outra vez que a gente passou lá estava uma chuva, lembra? É. Então dessa vez estava mais tranquilo. Mas esse Yacht Day reúne as pessoas desses dois polos náuticos, Pontal e Paranaguá, ali em Antonina. E a sugestão é óbvia que todo mundo vá de barco para ancorar em frente à cidade, inclusive fazer um pernoite lá, aproveitar o evento com o seu barco. Mas, eventualmente, quem não puder de barco pode comparecer indo de carro. Então, essa é a ideia do encontro. Tanto quem vem de Curitiba para conhecer um pouco mais do mundo náutico, quanto quem tem barco, eventualmente, não quer navegar naquele dia por algum motivo, ou não pode, não, de algum jeito o cara consegue ir ao evento. Então, essa é a ideia do encontro de terra e de água. Estávamos lá semana passada com o Roberto Guandolin mostrando esse evento. No sábado, gravamos uma reportagem bem legal, mostrando em detalhes, ao né? vivo ali, né, acontecendo, que vamos passar daqui a pouco, né? Então fica ligado aí que você vai acompanhar. A gente mostrou
imagens aéreas, imagens área de terra. O nosso stand, estávamos lá com o Expeed, né, cobrindo pelo diário de bordo, mas estávamos com o Expeed também. E vamos mostrar um pouco de como estava o nosso stand. Palco com shows, barracas de comida, um apoio náutico muito legal para quem foi de barco. Enfim, vale a pena você ficar aí para conhecer. E quem sabe, como a gente falou várias vezes na matéria ali, eu falei na verdade, e a gente falou no Papo de Popa, quem sabe não replicar esse modelo de evento em outras cidades do país, que a gente acha bem interessante para a Náutica. A Náutica crescer de um jeito saudável e de um jeito barato, né? Porque não teve um custo para os participantes, além do que eles comeram ou eventualmente compraram lá, mas para os organizadores também, para os expositores também um custo bem acessível, né? Então a prefeitura dando um apoio, a organização batalhando para o evento ter, se bancar com poucos patrocínios, isso acaba ficando barato no mundo e muito interessante para quem vai, que tem um baita de um apoio e tal, sem ter nenhum custo. É, e foi um evento que me surpreendeu positivamente, porque eu não esperava, apesar das expectativas serem de talvez de um público maior, até né, maior, que eles tinham, né, é verdade. Mas eu, na minha expectativa, achei que seriam menos pessoas, que seria menos movimentado, mas achei bem legal. Tinham expositores como a BYD, que é uma empresa grande, né? É importante ter esses nomes fortes, mas tinham outros comércios locais. Sim. Foi bem legal, um pessoal muito bacana. Tinha uma praça de alimentação, ó, uma beleza, tinha de tudo naquele lugar. Muito organizado, muito limpo, banheiro, foi muito legal. Os expositores lá, né, por ordem de grandeza, dos maiores para os menores, o maior é claro a Expeed, né? Depois a BYD, uma fabriquinha de carro elétrico aí. Tava também a Buffalo Motores, né, os motores inclusive que vão nos geradores da Netuno, em alguma das linhas da Netuno, né? A Netuno está usando a linha da Yammer também. Estava uma empresa de bots, chama Evolution, bots infláveis. Estava a Internáutica, o representante Triton do estado do Paraná estava lá expondo também. Tinha mais do nosso lado ali a Nauticamp, acho que é isso, de peças, de acessórios para barco, âncora, escada, enfim, aquilo que é bom de porão, aquele monte de coisa que a gente precisa o tempo todo. Tinha uma construtora também presente no evento, a Escola Náutica Cabral, uma de jet ski que estava ali no fundo, lembra que tinha dois jet skis, um de pé e um amarelo grande, e tinha mais um que era o primeiro colado no palco, que agora eu não lembro quem era. Ah, não era alguma coisa de alimentação também, não era? Não me recordo. Primeiro colado no palco, eu acho que alimentação, mas enfim, um evento pequeno, como era de se esperar, e como a Gabi falou, infelizmente o pessoal de barco deixou um pouco a desejar, né? Porque tinham 242 barcos inscritos e devem ter na faixa de cento e pouco. Talvez metade, até menos da metade. Então aqui fica a nossa crítica e a nossa sugestão, mas pedido e clamor mesmo para você que tem barco da região ali. O ano que vem, não deixe de prestigiar, porque a gente reclama o tempo todo que não tem o que fazer com o barco, que não tem evento, não tem onde ir, que falta iniciativa de alguma coisa. De repente, um baita evento desse, você pode até não gostar tanto do evento. Ah, não é o que mais me agrada. Mas, cara, vai apoiar, porque daqui a pouco alguém que vai enxergar que aquele evento deu certo vai fazer um outro que talvez seja o que mais te agrade. Sim. E importante a Náutica está sendo movimentada. Agora, eu não consigo acreditar que alguém não tenha vontade de pegar o seu barco e até um lugar... Você faz aquela rotina de churrasco todo fim de semana. A hora que tem um lugar diferente para você fazer um churrasco em outro lugar, ou para você não fazer churrasco, mas descer para comer um pastel, comer um negócio ali na praça, curtindo o show, uma você não vai. Uma coisa diferente, né? Porque já tem tão pouco. Então, eu fico me perguntando. Não é uma coisa que tem todos os finais de semana e é algo comum. Eu fico me perguntando por que cento e tantos barcos se inscreveram e não foram. Tudo bem, tinha uma maré muito baixa de manhã, é verdade, então talvez alguns barcos atrasassem um pouco para chegar, né? Começou a demorar para chegar barco, a gente achava que talvez tivesse a ver com a maré, porque realmente foi muito baixa. Mas depois de umas 10, 10 e meia, tinha maré para chegar, começaram a chegar realmente bastante barcos, mais de 100 barcos tinham lá, mas tinha que vir muito mais. Então fica aqui o puxão de orelha, talvez seja a melhor expressão, o puxão de orelha em você aí que se inscreveu e não foi. Poxa, ano que vem vamos lá prestigiar. Né? O pessoal que trabalha, trabalha e trabalha bastante para fazer dar certo, se dedica muito. Certamente o Roberto lá, nosso parceiro lá, Roberto,
põe dinheiro do bolso para esse negócio acontecer. Você vê, a Biomar Marina doou 4 motores de popa lá para os sorteios. Tem isso ainda, né? Tem um monte de sorteio de Tem brindes. Tem um monte de sorteio. E brindes bons, tá? Teve sorteio de motor de popa. Motor de popa. Foram 4 motores de popa sorteados lá. Porra! Quer dizer, brindes bons, né? Para quem participa lá. Então, enfim, tá dado o puxão de orelha lá. E daqui a pouco a gente vai mostrar essa reportagem que a gente fez lá. Mas antes. Porque assim, a gente não tá ao vivo. Mas eu não esqueci de te lembrar que... Deixa o seu like, você que tá aqui assistindo a gente, é muito importante, é um jeito de apoiar aqui o nosso trabalho. E aí o YouTube entende, né, vocês estão interagindo, que tá bacanudo, e vai entregar para mais pessoas. Olha, tá bacanudo. Bacanudo. Acabei de, sei lá, de onde que eu tirei essa palavra neste momento. Mas está bacanudo. E aí vai entregar para mais pessoas. Então, deixe o seu like. Se você tá aqui e não é inscrito ainda, pelo amor de Deus, né? Bora se inscrever. Show? Ó, desse evento, a gente recebeu o convite da Cabral Náutica, o pessoal da Cabral Náutica lá da região, para participar com o Exped no próximo final de semana, que é amanhã, sábado. Um evento parecido... Não, diferente, mas com algumas semelhanças em Paranaguá. Semelhanças é que é um evento que acontece em terra, né, também na beira da água. Talvez essa seja a semelhança. A semelhança é que tem alguma coisa boiando. É sobre algo que boia. É, mas o evento está em terra. Essa é a parte que... Né, porque não é um encontro de barcos. Na verdade, o evento é focado em jet ski, mas não é um encontro de jet skis em alguma ilha, algum lugar. Não, é um lugar... É na beira de Paranaguá, ali da praça principal de Paranaguá, que está sendo revitalizada. A prefeitura está fazendo essa... Promovendo esse evento. Então... Amanhã, sábado, às 8 da manhã, sai um passeio de Paranaguá de jet skis, a princípio com 130 jet skis, espero que os 130 venham de uma vez, dessa vez, para a ponta oeste da Ilha do Mel. Eu acho que você esqueceu. O quê? 130 jet skis e... Dois X-Speeds. Pelo amor de Deus! E dois X-Speeds. Eles saem ali de Paranaguá e vão para a ponta oeste. Da Ilha do Mel, um lugar onde foi preparado um café da manhã para os participantes. E lá eles ficam... Nós estaremos juntos. Nós somos participantes? Nós somos participantes. Eu vou Ficaremos, poder comer e tomar café? Acho que sim, né? Ai, graças a Deus. Ficaremos até, se não me engano, 10h30, 11 horas. E lá, nesse ponto, a gente vai fazer test drive com X-Speed. Quer dizer, o pessoal que for nesse passeio de jet ski, de moto aquática, ele está convidado para conhecer o X-Speed lá. Nesse ponto da ponta oeste da Ilha do Mel. Até às 11 horas, todos estarão de volta em Paranaguá, quer dizer, é um evento que acontece só no período da manhã. O trecho navegável não é tão longo assim, é curto, é mais para fazer a confraternização mesmo. Talvez mais ou menos como foi o encontro do João lá, do João Cairá, lembra que a gente foi, que o pessoal saia só de um ponto a outro, não era muito longo. Mas a gente vai, faz o passeio, volta para Paranaguá. Em Paranaguá, o nosso X-Speed, o azulzinho nosso, vai estar em exposição junto com jet skis fora d'água, enquanto o branco vai continuar na água para fazer test drive. Então, quer dizer, fica o convite a você que eventualmente queria conhecer o X-Speed semana passada e não foi, porque durante o evento o test drive não aconteceu. O test drive na semana passada aconteceu no domingo, né, no dia seguinte. Sábado o barco estava em exposição, domingo ele foi para a água. Então muita gente que estava no evento queria ter navegado e acabou não dando certo navegar. Então, agora, essa semana, a gente vai ter, tanto durante o meu passeio, quanto durante a exposição, um X-Speed na água para você fazer test drive, conhecer e entender melhor o produto. Eu posso fazer test drive? Pode fazer test drive, claro. Lembrando que o nosso parceiro é o Lucas Gondolini, filho do Roberto Gondolini, da Marina Biomar. Então, esse barco que vai estar lá, na verdade, o barco que está hoje no Guarujá, com o Marcelo Branchini, vai passar uma temporadinha lá na Biomar. Que estava, exatamente, porque ele já está. Ele hoje já está a caminho. Hoje é sexta-feira, já está com a gente viajando para Pontal. Isso. Exato. Então esse barco vai passar uma temporada na Biomar Marina. Então você que é do Paraná, quer conhecer o X-Speed, entre em contato com o Lucas. Acho que eu vou deixar o contato dele aqui, né? Como entra em contato com o Lucas? Vou deixar o contato dele aqui embaixo. Isso. É Biomar Marina, se você quiser falar com eles também, tanto pelo Instagram, Instagram, quanto né?
quanto pelos contatos na internet, na Biomar Marina também você consegue pegar lá, entre em contato com o Lucas e agenda o test drive com ele, que pelo menos por 2 semanas esse barco vai ficar lá. Tá aí o convite para vocês. Então quem não vai estar amanhã no evento, ai, eu não consigo, estou na China, não consigo ir no evento, mas semana que vem estarei. Você também consegue fazer um test drive, porque faz, vai ficar um tempinho. Faz na Biomar Marina. Domingo já tem test drive agendado na Biomar Marina. Ah, é? É, já está programando domingo um dia de test drive lá. Legal. Então... Nós não estaremos domingo? Nós não estaremos. Estará só o Classic. O Full volta com a gente. O Full vai passar uma semana, 2 semanas aqui na Universo. Na... O Classic? O Full? Quem vai passar? O Full vai passar uma semana aqui na Universo Yachts. O Azul? O Azul. O vai nosso. Ficar lá? Vai se ficar. Se amostrando. Enquanto nós estivermos no Bolshow, ele vai ficar ali na... Show de bola. Na loja do nosso Celso, na Solara. Bandeirantes 4063. Então a gente vai ter um Full a pronta entrega em exposição na Astúrias. O nosso Full vai estar em exposição na 4063 de Bandeirantes na Universo Yachts, que é a loja da Solara. E o Classic vai estar em Pontal do Sul. Ou seja, nossa, tem Xpeeds espalhados por todos os lados para você poder conhecer. E ainda no programa de hoje, a gente vai falar um pouco do Rio Boat Show, porque o Rio Boat Show está aí, né? A gente, aliás, começa depois de amanhã, domingo, né? Nós estaremos fazendo transmissões ao vivo lá quinta, sexta, sábado, domingo, ou seja, dia 2, 3, 4 e 5, estaremos por lá naquele nosso horário das 8 horas, transmitindo ao vivo. Então, te convido para ficar ligado lá. Agora, fomos à loja do Celso hoje, bater um papo com ele sobre as expectativas. Outro dia. Anteontem, antes de anteontem. Uhum. Quer aí, vamos falar que dia foi. Anteontem, que é. Dia? Anteontem, porque hoje é sexta, certo? Isso. Estamos gravando na quarta, para ficar claro, não tem por que esconder nada de vocês. Estamos gravando na quarta, e hoje, quarta-feira, onde estamos gravando, que é anteontem para vocês. Nossa! Vamos bater um papo com alguém, a pessoa que já tomou uma cervejinha tá já está confusa nada. Já. Calma, não foi a cerveja que subiu. Mas a gente batemos tá um papo mesmo lá com o Celso sobre o Rio Boat Show, porque a Solara está indo com 8 barcos. Nossa, para o Rio Boat Show. Da Solara está indo com tudo, hein? O velhinho da Solara, como fala por aí, né? Tá empolgado. Mas eu sei por que ele está indo com tanto barco assim. Por quê? Porque agora meu irmão vai vender barco lá. Ele tem que apresentar todos, que ele vai vender muito. Aí ele tem que levar. Aí, já fazendo propaganda, o André, nosso vendedor Xpeed, irmão da Gabi, está lá. Quem for na Solara, ó, já vou convocar a nossa turma. Que quem for ao Rio Boat Show e for lá, tem que ir na Solara, óbvio, dar um oi pro Celso, conhecer os barcos, conhecer novidades, que eu sei que vai ter novidade. Tem. Você procure o vendedor André, que é o meu irmãozinho. Fala, olha, eu sou do Diário de Bordo, vem aqui, se você quer comprar barco, você procura ele. Posso fazer esse? Ai, será que eu posso fazer isso? Vão ter vendedores amigos nossos lá. Vai, que vão ficar chateados com você. Amo todos, né? Mas é meu irmão, gente, é sangue, né? A gente faz propaganda do sangue primeiro. Ó, na matéria hoje o Celso falou algumas novidades que vão ter lá, só que ele não contou 100% das novidades. E eu vou contar no final, hein? Você não contou nem pra mim. Não, eu vou contar no final. Não, você então, sabe. Eu sei? Sabe, você sabe. Mas além das que ele contou, depois da matéria, eu vou contar. Ah, entendi. Como que é Kleber? João Kleber. João Paulo Kleber. Entendi. Então, você tem, vai ter que ir até o final. Fica aí que você vai acompanhar tudo. Vamos para o nosso primeiro bloco de apoiadores? Vamos. Então, fica aí. Vamos para o nosso primeiro bloco de apoiadores. A gente já volta para falar sobre a reportagem de Antonina. É rapidinho. Fica aí. Just like this.
prop speed. Experimente desempenho máximo e proteção superior para sua embarcação, garantindo prontidão operacional. Reduza seus custos e economize combustível. Interrompa a propagação de espécies invasoras. Proteja sua embarcação contra cracas e corrosão. Beneficie-se da adesão superior ao metal. Desfrute de proteção multitemporada. Utilize nosso sistema livre de biocidas e de alto desempenho. Lightspeed. Aproveite uma iluminação de longa duração. Foul free. Mantenha seu transdutor seguro. Prop speed. Para você que quer comprar ou vender sua embarcação com total conforto, segurança e confiança, a AC Broker está há mais de 10 anos no mercado náutico, sempre com o melhor para você. Sediada na Porto Marina Astúrias, o maior polo de comercialização de embarcações do litoral paulista, a AC Broker conta com uma condição toda especial para você deixar seu barco para venda num ambiente diferenciado que propicia sempre um clima favorável a negociações. Como operador da AC Broker, o Marcelo Branchini, além da guarda da embarcação com preço diferenciado, cuida de todo o serviço de marinharia para o seu barco estar sempre pronto para ser visitado pelo eventual comprador. E para você que quer comprar, a certeza de estar adquirindo um produto de acordo com o que lhe foi apresentado. Estamos de volta, agradecer aos nossos apoiadores desse bloco que ajudam a sustentar esse humilde programa, né? Obrigado a todos que participaram com a gente aí, todos desse bloco de apoiadores e todos os outros, na verdade, dando ênfase para a Solar, é óbvio que a gente vai falar bastante hoje, porque vamos estar lá com o Celso, mas também para Netuno Geradores, que é outro apoiador master nosso. Netuno que agora no Bolt Show vai anunciar outra virada de chave, né? Então fica ligado, gente, aí que vai ter novidade. Muitas novidades. Muitas novidades, né? Netuno tá dando passos importantes. Essa eu não sei. Netuno tá dando passos importantes, eles vão crescer, enfim. Fica ligado. Você aí. Você vai contar aqui Você hoje? Vai saber. Não posso contar aqui hoje. Só posso contar pode. Que vem coisa nova da Netuno Geradores. Netuno já tem hoje a melhor linha de geradores nacionais, inclusive os geradores de Amar, que é com o motor Yamaha, que a gente fala sempre que competem de igual para igual, se não melhor, com os importados. E o desafio está lançado para você. Vai ver a construção, vai conhecer os geradores, os Netunos com a linha Yamaha, motores 3 cilindros, baixa rotação, 1800 RPM, a mesma característica de funcionamento do Zonan e do Scholar. Vai conhecer, vai ver dos Northern Lights também, o mesmo tipo de motor, motor Yamaha japonês, motor feito para durar, trabalhando em baixo giro, baixa vibração, baixo consumo de combustível, gerando 6,5 é o de 2 cilindros, mas de 3 cilindros gera 8,5 e agora o 12,5, né? Acho que é 12,5 KVA. Enfim, você tem algumas faixas de motores aí de potência para os geradores da Netuno com os motores Yamaha, e esses, eu falo para você, eles não deixam nada a dever para os importados. Então, se você está procurando... Pós-venda está aqui, não depende de dólar, aqui, né? Eu estou falando só de equipamento, sem falar nisso tudo. Equipamento tá ali para melhor. Então, vai conhecer a nova linha de geradores da Netuno. Bom, vamos passar a reportagem que a gente fez lá de Antonina? Sim, senhor. Acompanha lá o bate-papo que a gente teve lá. Bate-papo não, né? Bate-papo foi semana passada. Acompanha a reportagem que a gente fez lá. A gente vai bater papo, eu e vocês, né? Mostrando os detalhes do evento de Antonina, que foi muito legal. Foi muito legal mesmo. Espero que vocês consigam, nessas imagens e nesse vídeo, entender o clima da festa e se sentir lá com a gente. Certo? Certo. Até mais. Acompanha aí, já voltamos. Bom dia, pessoal. Vou até falar baixinho, ainda são 7 e pouco da manhã. O dia tá raiando aqui em Antonina. E aqui atrás da gente, ó, nessa praça aqui, que vai acontecer o Antonina Yacht Day,
E segundo expectativas, nessa baía aqui toda, daqui a pouco vão estar chegando por volta de 240 embarcações. Aqui, dormiu só essa, já esperando o evento. Chegou ontem, participou inclusive do chat do Papo de Popa e está aguardando a hora de desembarcar. Lugar lindo, né? O visual maravilhoso. O pierzão aqui de Antonina e o baixio, né? O mangue todo que vai até lá atrás. Dá pra ver que a maré tá bem baixa agora. Dá pra ver o quanto muda isso. Ontem à noite, quando nós chegamos, a água tava aqui em cima, agora tá lá embaixo. Vamos acompanhar como é que vai ser a terceira edição do Antonina Yacht Day. Hoje reunimos autoridades, empresários e amantes do mar para compartilhar momentos de convívio e celebração. Antes de prosseguirmos com as palavras das autoridades presentes que estão aqui, convidamos a todos para a execução do hino nacional brasileiro e hasteamento das bandeiras. Bom, com essa solenidade de abertura que vocês estão começando a acompanhar com a gente inicia a nossa participação no terceiro Antonina Yacht Day. Estamos aqui para mostrar para vocês o que é um evento maravilhoso desse. Convido que a gente já a todos, fala há algum então, tempo, para acompanhar a mas estamos também apresentando o X-Speed para o povo de Antonina. Das bandeiras. Vamos começar com o hino nacional, que é bem bonito, a solenidade toda aqui. Vamos acompanhar. Let's go.
acompanhando agora a abertura, a solenidade, a abertura continua ali no palco. Roberto Guandalini, que estava com a gente no Papo de Popa, vocês pessoal. Assistiram na semana Olá, passada. Olá, amigos navegadores. Vamos fazer agora Olá, a abertura aqui presentes. Do evento e oficial. Mais uma vez, prefeito Zé, que nos abriu desde a primeira vez para que nós realizássemos o nosso evento, Irapuã, do Paraná, que desde o começo está ali, né, Viagem Paraná hoje. Pretendemos para frente fazer muito mais, com apoio principalmente hoje, que temos a o Paranaturismo do Viagem Paraná e de outros aqui presentes que sempre nos apoiaram. E mais uma vez, estamos aí junto do terceiro Yacht Day. Obrigado, pessoal! Depois das cerimônias de abertura que você acompanhou aí, vários atendimentos, agora começa a cair a tarde. Quando tá tocando e eu vou sair e mostrar pra vocês um pouco o que é o evento. Toda a estrutura que tem aqui, como é simples ter esse evento em vários lugares do Brasil, como é atrativo, como é bacana, como é gostoso para quem vem tanto por terra quanto por água. Vamos dar uma rodada. Aqui está nosso stand, tem mais dois ali, ó. O palco. BYD, presente nos carros elétricos. Peças e acessórios. Pessoal da construtora. Nesse pedaço aqui a gente chega mais na parte de praça de alimentação. Food trucks, food beers ali também, ó. Carrinho de bebida. Ó, vários food trucks aqui, na verdade. É uma estrutura simples, tá vendo? Alguns food trucks. Bem sossegados, açaí, churros, lanches. Bora de pastel, esse é bom. E aqui é o caminho do pier, ó. O pessoal que parou, veio de barco, vem daqui, ó. O pier movimentado lá. O pessoal que veio de barco, vem daqui. Vamos até lá para vocês entenderem qual que é a logística para quem veio de barco, ou de jet, ou de veleiro, ou de qualquer tipo de embarcação, todos são bem-vindos aqui. E o legal é que tem de tudo, tem lancha, tem vela aqui. Aqui tem uma união muito bacana entre os mundos. Não tem muito aquela divisão que a gente vê em outros lugares, infelizmente a gente vê em outros lugares. Aqui, ó, uma instância da prefeitura. A Marinha do Brasil presente. A Marinha está aqui, inclusive, expondo a moto aquática deles, ó. Moto aquática de fiscalização, Marinha do Brasil. E aqui os escoteiros. Escoteiros que têm uma atividade bem bacana aqui na cidade, são bem valorizados.
E agora aqui a gente vai entrar no pier, ou no trapiche, como é chamado aqui. Trapiche municipal. Olha que bacana, aqui já com menos barulho, né? As placas que cada prefeito que faz o seu trabalho bota uma plaquinha, ou ali do governo do estado, aqui é a prefeitura municipal. Vou deixar aqui para você que quiser conhecer mais de Antonina. Pega o QR Code e vai saber mais de Antonina aí. Vamos lá conhecer e entender um pouco a parte água aqui do evento. Comentário é que a gente tem algumas imagens logo da manhã. E tudo isso aqui, ó, que a gente vê daqui até os primeiros barcos ali, é tudo baixio, é tudo mangue. E é muito raso, né? A maré quando sobe vem água ali na parede, a maré tá dando uma maré bem alta agora. Mas em geral ela é extremamente baixa. Artesanatos. Caldo de cana, a gente precisa achar onde tá esse caldo de cana aí, que esse aí não dá pra perder não. Olha aí o caldo de cana, que beleza, achei. Na volta nós vamos parar aí. Antonina tem uma arquitetura da época ali de Paraty, de Iguape, Cananéia, talvez o resto do país inteiro seja assim, né, com as cidades mais antigas, com arquiteturas parecidas. Mas o curioso de Antonina é que Antonina está no final da Baía de Paranaguá, ela acaba logo aqui atrás. E nós fizemos ontem uma mediçãozinha para ter uma ideia, para você... Ó, o caldo de cana está aqui, ó. Olha o caldo de cana aí. Já a gente de volta. Você tem uma ideia, é um lugar que é famoso, o Brasil inteiro conhece, a gente fala bastante. Lá da ponta da Joatinga, no mar lá, na ponta da Joatinga, até a cidade de Paraty, tem 14 milhas náuticas, o contorno para chegar na cidade de Paraty. Daqui desse ponto que nós estamos, até... Olha, deixa eu mostrar a mão aí, olha que bonito. Ó. Daqui desse ponto que nós estamos, no fundo da Baía de Paranaguá, até o mar aberto, até sair do lado da Ilha do Mel, tem 25 milhas náuticas. 25 milhas náuticas. Quer dizer, farol lá da Joatinga até a cidade, 14 milhas náuticas. Aqui tem 25. Pra vocês terem noção de como nós estamos longe do mar. Como nós temos muita área abrigada, como a Baía é grande. E a Baía ela é meio dividida em dois. Tem essa área que vem para Antonina, e lá pro lado de lá, lá para aquele outro lado, tem outro braço da Baía que vai para lá, que é o que vai para Guaraqueçaba. Vou tentar botar umas imagens por cima para vocês entenderem como tem esse do lado de Antonina e como tem o lado de Guaraqueçaba. Então, o curioso é que eu estou dizendo, que eu queria dizer para vocês é que, como é toda uma área de Baía muito abrigada, as embarcações não são obrigatoriamente tão grandes. Né? Você não precisa ter uma náutica tão cara, por exemplo, para poder curtir a navegação dentro de uma Baía abrigada. A Baía é grande, óbvio que a gente sabe que quando venta, né? Toda a Baía que é muito grande, quando venta muito a gente sabe que mexe, sobe onda e tudo. Mas por mais que seja grande, ainda é uma região abrigada. Então você vê, tá um ventinho aqui e ó, olha os barcos, ó. Em geral barcos de porte médio, uma 25, uma 29 eu acho que é ali, uma fileirinha ali com uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete barcos juntos, todos nessa faixa de 20 e poucos, 30 pés no máximo. Pro lado de cá também, tá um pouco mais. Aqui tem alguns barcos um pouquinho maiores, ó. Tem um Swift Trawler ali que deve ser um 40, alguma coisa por aí. Tem uns veleiros maiores pra cá. Tem uma galera grande de jet ski que veio também, olha que bacana. Galera grande de jet ski. Final do trapiche, onde os barcos encostam, e a gente vê aqui essa movimentação, porque qual que é a logística que tem aqui que é muito legal? Os barcos chegam, encostam aqui direto no trapiche, descarregam os visitantes, descarregam os passageiros, vamos falar assim, e os tripulantes, o comandante da embarcação, sai para ancorar lá no meio. A hora que ele ancora, a hora que ele encosta aqui no trapiche e deixa os passageiros, ele recebe a bandeira vermelha. Aí ele vai para o barco. Quando ele está lá no barco e ele resolve vir para a terra, ele abana a bandeira vermelha e o barquinho de apoio vai buscá-lo lá. E aí o barco fica ancorado lá. Na hora de ir embora a mesma coisa, vai só o comandante no barquinho pequeno, no barco de apoio,
chega em Costa lá, pega o barco, vem aqui e busca os convidados aqui no pier. Então, quer dizer, tem todo um trabalho de preocupação com embarque e desembarque para facilitar quem quer entrar no evento de barco, quem quer sair do evento de barco. Enfim, aí fica esse trânsito constante. E aquele barco ali é um dos que faz apoio. Esse catamarãzão aqui é um barco de passeio, ele faz passeio pela Bahia, olha lá, ele encosta ali, as pessoas segurando ali na mão, porque eles estão usando só um pedaço do pier hoje, porque o resto está sendo ocupado pelo evento. Mas ó, tá vindo ali uma Phantomzinha. Olha o tanto de jet que tem aqui, dá uma olhada. Ai que doideira. Além do barco da capitania, né, da Marinha do Brasil, que eles estão em dois, tá? Tem esse aí e tem um que tá rodando aqui no meio. Tá ali atrás no momento, ó. Você vê que eles estão só rodando, só tomando conta, vigilando para não ter nenhuma bagunça, nenhuma confusão. Então é isso. Ah, dois bombeiros também, na verdade são três, tem dois aí, tem mais a moça sentada ali, ó. Eles estão de prontidão para qualquer emergência poder atender. E aqui acaba rolando uma integração entre o povo da Náutica e o pessoal da cidade. A gente vê que tem muita gente que é da cidade, turistas que não vieram em função da Náutica propriamente, mas que estão aqui curtindo o dia ligados à Náutica e aproveitando a arquitetura, aproveitando um pouco da cidade de Antonina, os atrativos que Antonina tem, as feirinhas e tudo mais que são tradicionais já de Antonina. Aqui frequentados além do público normal pelo pessoal que veio de barco, pelo pessoal que veio navegando ou o pessoal que veio por terra para conhecer a parte, valeu, para conhecer a parte de navegação de Antonina. Né? A ideia do evento, como o Roberto já falou desde o começo, é um evento de terra e de água para o pessoal que vem por terra também poder ter acesso ao evento, poder conhecer e tudo mais. Então fica a dica para o resto do Brasil. Comandante, prazer conhecê-lo. Abraço, até mais. Tchau, tchau. Capitão de Mar e Guerra aqui da região do Paraná, prestigiando o evento também. E a família dele também, muito simpática, que estava lá conversando sobre os cachorrinhos com a gente lá. E essa aqui é a visão para quem chega no evento por água, a estrutura montada ali para fazer esse grande encontro, como eles mais gostam de falar. Encontro de terra e de água que podia acontecer em vários outros lugares do Brasil. E é sempre, sei lá, a gente que gosta de evento, né? Fica sempre muito feliz de poder vivenciar isso. Isso aí, vamos acompanhar o final de tarde. Vamos ver um pouquinho mais de imagens. E aí no final do dia a gente volta para mostrar um pouco mais para vocês. Tentar inspirar os amigos que acompanham a gente no Papo de Popa, em outros eventos, em outras regiões, pensar em fazer isso. Aqui quem tomou a frente foi o Roberto, que é um dono de marina, apaixonado por náutica. Pôs a cara, foi atrás. Enfim, você na sua região não precisa ser influente, não precisa ser dono de nada. Se você gosta de náutica, se você gosta de navegação, você acha que isso pode ser feito, chama a gente, se for o caso, vamos bater um papo junto, ver como é que a gente pode ajudar, como é que a gente pode, de repente, interligar os pontos. Fazer o contato com a Marinha do Brasil, que seja, para dar um suporte, falar com a sua prefeitura, tentar levar micro-eventos como esse para outros lugares do Brasil, que eles são relativamente baratos para quem participa, relativamente baratos para quem organiza e importantíssimos para a região. Se não geram muita coisa a mais no futuro, no mínimo eles fazem um crescimento naquele dia. A injeção de capital que está sendo feita aqui em Antonina hoje, ó, o que está em trânsito de dinheiro direto da Náutica, nessas barracas, nos restaurantes, restaurante da própria cidade que está ali atrás está cheio, todos os estabelecimentos aqui atrás estão cheios, tudo em função de um evento bolado pela Náutica, para a Náutica, de pessoas que gostam de navegação, querem conhecer mais navegação. Ainda tem aqui o atrativo de um palco ali, um show rolando, vai até tarde. Nós vamos terminar ali no estádio de novo da Xperia, que é onde nós estamos apresentando o nosso barco mais divertido do Brasil. Aqui, ó. E pisasse nos primeiros. A nossa equipe que vem trabalhando ali, André. Gabi. Gabi tá lá, Gabi tá aqui, ó. Nossa televisãozinha. É isso. Vamos até o final do evento com a gente ainda. Por enquanto,
apresentar para vocês o projeto. Eu acho que deu para entender bem o que é isso. E você que é da região, que não veio esse ano, por favor, ano que vem, não deixe de prestigiar. Um evento muito bacana, um evento muito legal. Ó, o Lucas está aqui, é o nosso representante Expedia na região. Já se dá bem comprar, fala com ele. E o ano que vem, por favor, né? Vocês não vieram, venham. Da noite, terminou a terceira edição do Antonino e Outdoor, meio roucos, né? Bem cansados. Mas acabou aqui para os compositores e para os músicos. Acho que para o público ainda vai mais um pouquinho. O público vai e para a gente amanhã tem os test drives, né? Então, mas enfim, acho que o que a gente queria mostrar nessa reportagem era um resumo do evento. E o pessoal em geral gostou. Não teve tanto barco quanto esperava-se, né? Veio o público da cidade, veio a galera do Jets, mas assim, das lanchas mesmo, esperava-se 240 que foram inscritos, certamente veio menos gente. Tomara que você, que não veio esse ano, perceba o quanto é importante para o nosso mundo, para o nosso universo, esse tipo de evento, o quanto eles fazem as cidades perceberem que a náutica é importante, e só as cidades entendendo a importância da náutica, elas vão investir mais na náutica. Tem projetos de marinas aqui, de outros piers, de rampa pública, enfim. Essas coisas todas dependem dos governantes, inclusive, entenderem que o nosso mercado é importante. E você vira um evento desse com seu bairro, você da região, é muito mais do que só curtir uma festa. É estimular que esse mercado cresça, mostrando para todo mundo o quanto a gente pode ser importante economicamente para onde a náutica está instalada. Divertido vir também, né? É divertido, evento um família. Coisa gostosa para comer, teve atração musical o dia todo, né? Várias coisas diferentes. Sim, foi bem legal. Escola de samba, orquestra filarmônica, duas bandas, os cerimoniais de abertura com o hino nacional, os escoteiros que estão. A gente não vê mais escoteirismo em nenhum lugar do Brasil, e aqui eles são fortes. Gabi,
Gabi ganhou brinde dos escoteiros, peraí que você vai ver. Olha lá, ganhou brinde nos... Comprou lá as rifas lá pra ajudar. Olha uma canequinha aqui, do Selinha lá do outro. Alguém conhece isso aqui? Ah, Beto Thaís, hein? Foram lá pro outro lado do mundo e a gente tá ganhando canequinha de vocês aqui, olha que legal. Tem uma camiseta deles também não, né? Não, aqui. Quem quer? Ó, próprio, deve ser algum outro projeto da travessia. Bonita a camiseta, né? Bonita. Isso aí, então. Espero que vocês tenham entendido um pouco essa matéria do que foi o evento, de algumas seleções de imagem que a gente fez durante o dia. E quem sabe outros lugares do Brasil venham a fazer coisas parecidas, porque é muito legal. Fechou? Vamos voltar. Vamos voltar pro papo de popa. Valeu. Tchau, tchau. A Netuno é uma empresa que atua no ramo náutico na fabricação de geradores. O nosso propósito maior sempre foi movimentar o mercado náutico através de preços competitivos e qualidade de primeira. Os nossos geradores vão desde os menores, como o NT3.9, que serve muito bem às necessidades da embarcação de até 30 pés, e até os maiores, chegando até o NT35, conseguindo suprir uma embarcação até de 120 pés. Os geradores Netuno são a melhor opção para a sua embarcação, porque a qualidade é certa. Você tem uma grande garantia, atendimento especializado em todo o território nacional e preços consideravelmente mais baixos do que os geradores semelhantes do mercado internacional. Qualidade e confiança assim é só com a Netuno Geradores. Com 25 anos de experiência em anodos para embarcações, a Zigmo é a maior fabricante do Brasil em número de modelos do setor náutico. A Zigmo também é a única empresa nacional com tecnologia para produzir anodos de alumínio, que são mais leves e mais eficientes que os tradicionais de zinco e que, além de tudo, não poluem o meio ambiente. Por fornecer para a Marinha do Brasil, suas ligas são certificadas a cada 15 dias, garantindo que você tenha um produto sempre de perfeita qualidade.
Mas você sabe para que serve um anodo? Anodos são peças produzidas para protegerem as partes metálicas da sua embarcação. Precisam ser trocadas periodicamente e a não manutenção correta pode acarretar prejuízos gigantescos para o seu barco. A Zigmo possui uma linha de anodos para todas as embarcações nacionais, bem como a possibilidade de confeccionar modelos sob encomenda. Entre em contato direto com o Lincoln no WhatsApp que está na sua tela e peça o desconto para seguidores do Diário de Bordo. Proteja a sua embarcação com anodos da Zigmo. Assistência Náutica é com a Pronave. São 13 anos de experiência na solução de peças e assistência para sua embarcação. Com a missão de atender bem, oferecemos serviços de excelência com garantia. Escolha a solução para a sua embarcação. Escolha Pronave. Estamos de volta! Vocês viram aí a reportagem sobre a Antonina, que evento legal, que bacana, foi até de noite. Na verdade, todos os outros estandes desmontaram logo que escureceu e a gente ficou, né? A gente é a galera do show, né? A galera do show. Enquanto olha, teve rolou, show lá. Hein? Rolou show. Enquanto teve show, a gente deixou, vocês viram as últimas imagens de noite, só era a gente na praça, né? Os outros estandes todos já tinham desmontado. Não era só a gente. Quem nós, mais? A galera que já tinha tomado. Não, tudo bem, mas dos expositores, não tinha ninguém mais, né? É, acho que não. Não tinha ninguém. O pessoal foi embora quando escureceu. Mas o evento ia até às 8, a gente foi preparado com iluminação e tudo, então vocês viram aí, né, que a gente ficou. A gente ficou até o final. Mas vamos falar agora do evento que está chegando, que é, no calendário de eventos náuticos, talvez o segundo maior, mais importante do ano, porque acho que o São Paulo Boat Show tem uma relevância maior, mas em beleza, enfim, quando a gente está no Rio Boat Show, a gente sempre acha que o Rio Boat Show é uma briga de São Paulo. E chega no São Paulo, a gente acha. Eu sou assim, pelo menos. Chega em São Paulo, você prefere qual? Eu gosto mais do de São Paulo, mas eu acho o clima do Rio totalmente diferente. Sim. Tem aquele pão de açúcar de um lado, né? Você tá na Marina da Glória, que é uma coisa. É um local muito simbólico, muito importante. Aí você olha do lado do outro, é o Cristo Redentor. É muito bonito. É muito bonito. Mas eu, particularmente, gosto mais do de São Paulo. Mas o do Rio é diferenciado. Infelizmente, esse ano não conseguimos nossa vaga, né? Então não vamos de barco, vamos de carro. Vamos ficar hospedados na cidade do Rio de Janeiro. Porque ficar com o barco lá é extremamente mais bonito, né? Ah, inegável, lindo. Que aí. Você dormir e acordar olhando o Pão de Açúcar e o Cristo. Estando com o barco no Boat Show, não tenho dúvida que é o Rio Boat Show passa a ser muito mais agradável, porque você está dentro do evento. Aí o evento também começa muito antes para a gente, né? Porque a gente sai de Paraty, a gente vai navegando. E é maravilhoso. Mas enfim, tá bom. Infelizmente, esse ano não conseguimos a vaga. Infelizmente, a BR Marina, que sempre nos apoiou esse ano, não conseguiu o nosso cantinho lá. Agradecer mesmo assim as pessoas que tentaram. A gente tem certeza que algumas pessoas na BR Marina se esforçaram para conseguir. Realmente não deve ter dado mesmo para conseguir essa vaga para a gente. Mas, de qualquer forma, estaremos lá, como a gente falou, na quinta, sexta, sábado, domingo, dia 2, 3, 4 e 5 de maio, fazendo transmissões nesses 4 dias, ao vivo, às 8 horas. Vamos mostrar o Boat Show todo lá, então vamos fazer aquela rodada. E claro, vamos mostrar os 8 barcos da Solara que vão estar lá. Dentre eles, novidades. Você vai contar, Paulo Kleber? Não vou contar o segredo, vou contar as novidades que vão estar lá. Ah, tá. O Boat House, por exemplo, vai estar lá, vai estar na água e vai fazer test drive. Quer dizer, você que não acreditava no Boat House navegando, vá ao Rio Boat Show que você vai ver o Boat House fazendo test drive. É óbvio,
como vocês vão ver, o Celso falou na reportagem aí, se o mar estiver ruim, não imagine que o Boat House vai encarar o mar aberto, porque ele não é para isso. Não imagine que vai sair na Guanabara para encarar a onda, porque ele não é para isso. Talvez a gente fique ali naquela área do Abrigado da Marinha da Glória, mas o importante é mostrar para você que o Boat House navega, que ele é feito para navegar e ele pode navegar na sua região, desde que, óbvio, tenham condições de mar. O pontum, o Targa, vai ser aquele esquema passeio. Navega, chegou, espera juntar ali 10, 12 pessoas, sai para navegar. Gostoso, né? Você quer fazer um passeio pela Marinha da Glória, aproveitar e conhecer o pontum, encosta ali, espera um pouquinho. Quando juntar nessa faixa 10, 12 pessoas para fazer o test drive, o pontum sai e faz o test drive. Mentalidade dos céus continua a mesma. Outra novidade do estande da Solara é a 50 pés com fly, que até hoje não esteve no Rio Boat Show. Solara está começando a investir um pouco mais nesse mercado a 50, que eu falo sempre que a 50 é fantástica. E essa vai ter novidades, e essa eu vou deixar para você assistir na reportagem do Celso, porque o Celso falou novidades muito bacana lá da Solara 50. Agora, vamos dar aquele tour aqui pelo mapa. A gente está com o mapa do evento. 50 ou 52? 50. 50. É o mesmo barco, ela não mudou, ela está com fly lá, não teve nenhuma alteração no barco, além dessa característica que o Celso vai dizer na reportagem. Fica ligado aí para assistir, porque ele falou muito. Ele contou, a Twig deixou ele contar? Contou, essa ele contou. É porque depois de amanhã já vai estar aberto ao público, as pessoas já vão ver, né? Então ele contou. Mas ele vai falar já. Vamos começar? Eu vou colocar essa imagem aqui para vocês acompanharem. Nós vamos juntos comentar sobre o mapa, a planta do evento, quem vai ter lá, quem vai estar lá, em qual distribuição. Então, fica ligado, ó. Assiste aí. Ó. Você viu os efeitos especiais? Já estão vendo lá a planta. Vou dar um zoomzinho out aqui para as pessoas entenderem. Planta demonstrativa. Então, aqui é tudo que vai ter lá na Manhã da Glória, tá nessa planta demonstrativa. Cadê? Deixa eu me certificar de uma coisinha aqui. Se tá gravando, tá gravando. É pai que eu não tô gravando, né? Aí eu não consigo mostrar pra você. Então vocês estão vendo essa parte de baixo azul aí. São os piers, que a gente vai chegar neles já. E aqui em cima a parte chamada do shopping náutico. Que é mais do que um shopping náutico. Também tem barcos expondo aqui. Mas a gente vai fazer o tour completo com você. Pra você que vai ao Rio Boat Show já saber o que você vai encontrar lá. Então a entrada é aqui por esse escrito complexo de acesso, ó. Você acessa aí pelo O, pelo final do acesso, faz esse corredor no sentido contrário do que se lê, descendo a parte cinza, e entra aqui na parte branca. O corredor é a parte branca que vocês estão vendo aí. De cara, como sempre, Marinha do Brasil é sempre o primeiro stand expondo, eles estão sempre logo na entrada do Rio Boat Show. Depois nós temos Posto Golfinho, Car Station, não sei o que seria. Sea Life, talvez seja, Sea Life seja daqueles carros, não, Sea Life não, daqueles carros que imitam aquele barco que é carro que é barco, mas enfim, é um barco que parece carro. Bom. É carro ou é barco? É um barco, mas ele parece um carro, né? É aquele negócio estranho lá, mas é legal, mas é estranho. Depois vem Grow Deck, depois vem Electromec, acredito ser alguma coisa de eletrônico, mas não tenho certeza. A Cobar também está sempre nesse canto, Associação de Construtores de Barco. Aí vem KL Flex, Metalu e SF Marina. Na outra ponta ali, a Capaze, VIT, não sei o que seria VIT, ICM Bill, está com stand grande, Agroquímica, aí depois tem um aqui que é Bom Bordo. Mas não é Bom Bordo, é Bom? Bom Bordo parece, né? Olha, um trocadilho. É, Bom Bordo. Nossa, são nomes que eu não conheço ainda. Olha que legal quem tá aqui, ó. Danimar. Ó, grande stand Danimar. Tá bombando. Legal. Danimar, representante Yamaha ali na região do Rio de Janeiro. Nosso amigo Dani lá, parabéns. JF Sun, que aliás vamos comprar um outro óculos lá, né? Porque são muito bons, né? São muito bons, compramos dois ano passado. Não tivemos nenhuma permuta, só um descontinho, né, de expositor. Mas ainda assim vamos divulgando, porque foi muito bonito. Aí vem a Fabiane Domingos.
Que não sei porque a Fabiana Domingos tem um stand desse tamanho. Nossa, que ela a faz. A Fabiana investiu com força, hein? Eu acho que o ano que vem eu vou pegar um espaço desse e colocar a Paula Mato lá. Aí você pega do lado Gabriela Mato. O que, que você acha? A gente domina um corredor só pra gente. Fechou. Né? Então vamos fazer também. Aí do outro lado a gente pega um Xpeed grandão também. Aí só fica nós lá. Ó, Ziraldo. Não sei o que, que seria Ziraldo, né? O que, que ele estaria fazendo aí. Se seria alguma empresa do grupo do Ziraldo, né? O escritor famoso Ziraldo, que infelizmente nos deixou há pouco tempo. Aí tem esse pedaço aqui, ó, cinza, que tem BR Marinas. Tem esses dois espaços aí marcados como H, não sei o que, que isso seria, se não, ainda não divulgaram, ou na, no momento da planta não tinha alguém que não estava confirmado. Mas tem Vibra ali em cima, Kia Hora e a Porsche. Esse aqui é o espaço dos desejos, né? Então não sei se esses H seriam três helicópteros, talvez, que é o símbolo do L ponto. Talvez, né? O espaço dos desejos sempre tem helicóptero. Essa a parte... Porsche tá aí porque você preparou uma surpresa para mim? Não, ela tá aí porque ela pagou para estar aí, ponto ah, final. Ah, que coisa. Ah, nunca. Tá doido, quem sou eu? Essa parte vermelha aí em cima é Náutica Talks. Náutica Talks, como a gente já viu no São Paulo Boat Show, aquele espaço de palestras. Tem várias palestras já programadas. E aí a gente entra para um pedaço de expositores que tem algumas embarcações que não é mais do Espaço Desejos, mas que estão dentro do pavilhão. Então, Quadricenter, o representante BRP, BRP as motos aquáticas, os jet skis da Sidu. Aventura, aí no meio, Aventura, que esse ano vai mostrar ali o jet ski elétrico dela. Não sei se vai estar para test drive, mas certamente vai estar exposto aí o jet ski elétrico. E lá em cima, a CF Moto, que tem quadriciclos, UTVs, tem bastante brinquedos ali a CF Motos. Depois, a Demicon, consórcio, e Roxy, que eu não sei o que, que seria. Descendo aqui, ó, motores Ideia. Ideia é o motor de popa. E embaixo, Lexus. Lexus, será que é o Lexus carro ou é o Lexus que tem a ver com os veleiros de competição? Se fosse carro, teria espaço dos desejos, né? É. Fiquei perdido agora. Aqui embaixo, ó, que espacinho bacana. A Rosmariner. Rosmariner aqui no Rio de Janeiro é representada pela Happy Boat. Happy Boat, nosso amigo Rafa, lá de Angra dos Reis. Então, a Rosmariner vai estar aqui ao lado da Bennett Boats. Subindo, falando mais de motores, quatro grandes fábricas de motores. A Yamaha, que está numa batalha de aparecer para o mercado náutico, tentar surgir como o que já estão, que já são mundialmente conhecidos como credibilidade e tal, mas no Brasil ainda sai pouco barco motor Yamaha. Acima a Volvo, ao lado da Volvo, Mercury e Yamaha. Mercury e Yamaha com motores maiores, com estandes maiores. A Mercury tem motor de popa e tem o centro rabeto também. Aí ali em cima, espaços bacanas, tem o P13 que está vazio. Esse P13 podia ser Xpeed, né? Pô, esse espaço vazio ali, ó. Cabia bem o Xpeed ali, ó. 5x6 era o espaço que a gente precisava colocar o Xpeed lá. Sabe de quem era esse espaço? Era do Celso. Porque o Celso tinha comprado um espaço na área chamada de Nobre e no final, para ter barco na área Nobre, tem que ter barco na área interna também. Ele tinha comprado e no final não teve. Então deve ter alguma coisa da Solar aqui. Mas enfim, ao lado a Mestra e a Zatmariner. Zatmariner acho que é a primeira vez que aparece em Boat Show e a gente vai ver exatamente o que eles têm ali. Em roxo, os destinos náuticos, que muitas vezes já foram bem maior quantidade. Aqui, Ilhabela, Paraná e Bahia. Nem o Rio de Janeiro, nem na cidade deles eles participaram, né? Que pena. No estado do Rio de Janeiro podia, enfim, alguma coisa. É até um pouco estranho, na verdade, estranho, né? Mesmo. Tá lá, né? Uhum. Rio de Janeiro ali com Angra dos Reis, talvez o maior destino náutico do país. Sim, sim. Tinha que estar ali representado. Eles estão Rio, Paraty e Angra, né? Muitas vezes eles têm o estado do Rio e eles têm algumas cidades, né? Uhum. Que estão lá expondo. É verdade, dessa vez, nem estado, nem nenhuma das cidades. Você vê que aqui, é curioso, o destino náutico não necessariamente
e é estado ou cidade, porque aqui mesmo nós temos o estado da Bahia, o estado do Paraná, que aliás cidade, é o maior estante, e a cidade de Ilhabela. É. Então, bom, o estado do Paraná a gente viu lá, falou que vocês viram aí o evento, prefeitura e governo de estado apoiam demais a náutica lá. Bom, essa área aqui, ó, a gente sai desse corredor, né, sai da parte roxa ali e vai seguindo para a esquerda no mapinha para passar pela área gastronômica ali, que seria a praça de alimentação. Você consegue ver essas vanzinhas aí, esses carrinhos são do espaço, como é que chama, de food trucks. Uhum. Marcados aí, ó, 3, 4, 5, 6, 7 food trucks. Geralmente esses mapinhas seguem aqui, que é bem a realidade. A área esquerda ali, que em outros momentos já foi utilizada por Mercedes para fazer test drive de carro e tal. Infelizmente, não voltamos a ter essa grandeza todo o evento. E agora está aí com a área de ambulâncias. Os carrinhos do transfer que fazem a descida, você desce uma rampa bem grande no meio desse caminho que está bem no centro da tela aí, ó. E aí você dá a volta, desce no pier e pode entrar pelos dois lados. Por onde você prefere entrar? Por aqui ou por ali? Diga você. Onde está a Solara? Solara está aqui embaixo, ó. Então vamos nos outros. Aqui. Vamos começar então pelo Cais Nobre. Cais Nobre. Curioso chamar de Cais Nobre, né? Não me agrada essa nomenclatura, porque quando você diz que um é nobre, você diz que o outro é, né? Não é nobre. Não é nobre. E todos são nobres, né? Enfim. É engraçado que ali é Schaeffer e tem a Marine Grandão. Aqui embaixo? É. É a Schaeffer. A Schaeffer não está no... Eles não estão no Cais Nobre, né? É, não chama de Cais Nobre. Eu não sei por que eles fazem essa... Mas, enfim. Bom, o tal do Cais Nobre, para você estar aqui no Cais Nobre nessas primeiras vagas, você precisa ter comprado uma vaga lá em cima. Tanto que você pode ver ali, ó. Zat Marine Mestre e esse espaço vazio, né? Então tá aqui a Aventura, que tem a área lá em cima. Depois vem a Mestra, que tem a área lá em cima. E aí a Coral, que eu não sei se tem área lá em cima. Acho que não, né? Mas a Coral talvez tenha entrado no espaço que era que a Solara ia ficar. O Celso vai falar isso já já. Explicar melhor isso já já pra gente. Então começamos aqui com Aventura. Dá pra ver aqui, ó. Aventura tá com a 55 na água, que é o lançamento, foi há pouco tempo feito o lançamento. 55 é um barco que usa um molde importado, um molde famoso, um barco que ficou bem bonito. Depois eles têm uma 45 e uma 40 pés. Então a Aventura vai estar onde eles sempre estão. Mestra vai estar na água com a 32 e com a 29, quer dizer, os dois barcos, assim como ano passado, já estavam. E depois vem a Coral. Coral vem com 26, 32, 40 e a 50. Coral me parece estar bem parecida também com o que estava ano passado. Zat Marine, que está aqui com uma 32 pés. Eu acho que essa Zat Marine estava no Itajaí Boat Show, se eu não estou enganado. Enfim, veremos lá. Real, a Real vem sempre muito grande no Rio Boat Show. Eles são do Rio de Janeiro, eles têm um apelo muito grande de vendas no Rio de Janeiro. Quer dizer, é a área deles lá e eles investem grande, sempre fazem um baita stand. Então, ali, ó, tem três barcos de 40 pés. Certamente deve ter aquele barco open deles, que eles divulgaram bastante, né? A Targa, que chama Cabriolet, se não me engano. Depois deve ter a Hardtop e deve ter a Fly. Aí vem uma 36, uma 35, uma 33 e uma 28. E na ponta, a Luxury 60 pés, do jeito que vem sempre. Então, Real, talvez tenha mudanças nos modelos, mas a princípio, os barcos que costumam vir. Sim, no Pier NX também no mesmo lugar que ela estava ano passado, também com bastante barco, talvez a mesma linha, a mesma quantidade de barco que estava ano passado. 29, 34, 37, 40, 44 e duas 50. Então, quer dizer, deve ter a 50 HT e a 50 Fly. Bastante barco ali da linha NX. Aqui vemos uma novidade, né? Novidade que é a Azov. A Azov, que a gente já conhece do São Paulo Boat Show, ainda não estava até então no Rio Boat Show, agora participando do Rio Barcos na água para você fazer test drive. A Azov é um barco extremamente bem construído, né? É inegável a qualidade de construção deles, é nisso que eles se pegam, inclusive, e vão estar ali para você que quiser conhecer.
Casarini, Casarini é representante BRP em São Paulo, né, dos jets da Sidu, mas eles estão com embarcações novas, eu acredito que sejam essas embarcações próprias que devem estar ali, expostas. Então vamos aguardar para conhecer, eu acho que vai ser, talvez seja uma novidade boa. Bennett Boats está aqui, ó, vamos ver também o que, que é isso, tem uma 30 pés, tinham exclusivo e Bennett Boats estavam lá em cima, não estavam? A gente falou Bennett Boats, não falou? Estava aqui, ó, Bennett Boats, um espaço bem grande lá em cima. Gostado que eles têm uma área grande em cima e não ficaram na parte nobre ali. Mas enfim, tá ali a Bennett. Depois a FS com a 26 e a 35. A 35, se não me engano, é que a gente acabou de acompanhar o lançamento dela. Foi feito o lançamento da 35. Ela tem uma aparência muito legal. Mudou totalmente o estilo do que era a FS até então. Uma cara moderna, uma cara meio, parece uns barcos italianos. Enfim, vale a pena conhecer. Deve ser esse o barco que vai estar lá. E na sequência, a nossa casa, os 8 barcos da Solar. O que são esses 8 barcos? Vamos lá. A primeira que aparece aí à direita de quem está olhando na tela, na verdade tem 2,32 pés, né? São os dois pontuns. Então um é o Targa, normal, clássico de sempre, o outro o Double Deck. Então os dois pontuns vão estar aí sendo expostos. Ao lado deles, Boat House. Na verdade, o Celso ainda estava definindo exatamente qual vai ser o posicionamento dos barcos lá, para dar mais destaque. Mas esses três primeiros quadrados que a gente vê ali, ó, 32 pés, 32 pés e 35 pés. 35 é o Boat House, que vai ser, sem dúvida, uma das maiores atrações. Você poder ver o Boat House na água, o Boat House navegando, sentir a realidade do que é você olhar para uma janela e ver algo que a gente já sentiu, né? É muito legal. É muito legal. É muito legal. Depois disso, a Solara vai estar 35... aquela GT, o mesmo barco que estava ano passado, o GT vem de Gran Targa, que é aquela capotinha, o T-Top, que vai ser a 35, tá aí, com... Aí nós vamos deixar o Celso falar, porque ele vai falar daqui a pouco, eu não vou estragar a novidade dele. É, deixa para o final, deixa o Paulo Kleber. O Celso vai falar. Depois vem duas 38, as duas 38, uma é a GT também, com o T-Top, e a outra é a Bull Rider. Então, conhecemos bem a Bull Rider, em breve vai ter muito vídeo no nosso canal. Depois vem o maior sucesso de vendas da Solar, que é a 41. 41 talvez seja o barco mais queridinho da linha da Solar. E no final, a 50 pés Fly. 50 pés Fly vai estar na ponta de cá do pier. O barco também merece muita atenção, porque ela tem novidades. E essa o Celso vai falar na reportagem. Ele vai contar também? O Celso vai contar na matéria já, novidades dessa 50 pés, Fly. E eu vou contar a novidade do Pontum depois, que ele não quis contar, mas eu vou contar, porque depois de amanhã você vai saber mesmo, então eu vou contar. Seguindo aqui desse lado do pier, nós temos a Cessa. A Cessa que vem também com bastante coisa da linha deles, 48, 44, 42, 40 e 36. A César tem uma linha com barcos bem próximos um do outro, né? Mas eles são diferentes, né? Se você pegar a 44, 46 é outra coisa. A 44, 48, 48 é outro barco. Enfim, vale a pena conhecer a linha toda, porque eles são bem diferentes um barco do outro. Do outro lado, pier, voltando lá para o começo, a gente vai ter em exposição aqui Viverex, deve ser aquele barco de restaurante, né? Que está sempre ali. Aí depois vem Dufour. Veleiro, aqui parece que é a Fontaine Pajot, é um 47 pés da Fontaine Pajot. O grupo Sailing, que traz os Laguns, o Lagun vai ser um 46 que vai estar ali. Depois vem a Benetton Aloha, Benetton vai estar com um 37 e um 45 catamarã. E tem um outro aqui, o monocasco, que a gente não sabe o tamanho dele, não está especificado. Aí a gente entra na parte da ponte. Essa aqui é a parte da ponte que abre, a ponte, como é que eles chamam lá? Articulável, tal, enfim. É que abre você poder, os barcos saírem para o test drive. Então essa aqui é uma atração à parte. Você fica em um desses dois piers durante o dia e acompanha bem barcos entrando e saindo. Passou pela ponte, a gente tem ali Azimuth, que vai estar com 51, 56, 62, 74...
e 87. Essa 87 é a 27 metros, né? Na verdade, eu falando pra gente que era da 88, né? Precisava verificar direitinho, mas... Então, aquela ali é a 57. 51 deve ser Atlantis, né? Que é da linha Azimuth. Depois, 56, 62 e 74 são da linha Azimuth mesmo. E a 87 é a 27 metros. Do outro lado do pier aqui, ó, tem a Delta, né? Que é, tem um barco ali também, 57, parece que é isso, né? Catamarã 57 metros. Eu acho que Delta é o nome do pier, né? O nome do, né, pier? É porque tem a Delta Yachts, né? Que faz Viverex. Viverex, é verdade. Delta. Será que o pier chama Delta? Talvez seja, né? Eu acho que é. E aí, para terminar o lado de fora aqui, ó, tem aquele pessoal do Minha Primeira Velejada, que se você quiser fazer uma velejada, se você quiser conhecer como é que é a vela, você faz uma velejadinha ali com aqueles barquinhos bem pequenos. É bem legal também para quem tem esse espírito de velejar e entender a vela. Na ponta aqui do pier, esse sim, talvez o lugar mais nobre, né, porque Azimuth e Scheffer estão nos melhores lugares, está a Scheffer. Chevrolet, que vem com uma linha grande também esse ano, hein? Vem com 33, que deve ser a classicona, a continuação lá, né? Depois vem uma 37, que deve ser aquela 375, que é um modelo que foi lançado acho que o ano passado, e é bem bacana, lembra muito a Bowrider da Solara, mas é um pouquinho diferente. Depois vem uma 44, que acredito que seja a V44, que foi lançada há pouco tempo atrás. A V33 a gente já conhecia, aquele barco feito claramente para o mercado americano. Algumas ficaram no Brasil, mas claramente feito para o mercado americano. Uma center console cabinada com motor de popa. E agora foi lançada a V44 exatamente do mesmo jeito. Center console cabinada com motor de popa. Claramente visando o mercado americano. E se algum brasileiro quiser, é óbvio, eles vão vender para cá também. Mas não é o foco, sem dúvida. Depois vem a 45 da Chevrolet, que já é um barco que foi sensação quando foi lançado, eu acho que há 2 anos atrás, se não me engano, mas foi muito bem falado. É um barco realmente surpreendente, tem uma divisão impressionante. 510, que é a 51 PS que está aí, que é um barco também já famoso. Aí vem 66 e 77, os maiores brinquedos expostos aí da Chevrolet Yachts. E aqui os sanitários, tá? Para você que vai estar por lá, muita atenção, porque sanitários somente aqui, nesse ponto, em toda a área de pier, são muito bons os sanitários sempre, não é uma crítica, tá? Mas só tem nesse ponto, então fique esperto que se você estiver nesse canto aqui na Zove, der vontade no banheiro, dê a volta no stand, no pier inteiro, porque o único lugar de banheiro é pro lado de cá. E vai ter banheiro também lá na parte de cima, em algum lugar para trás desses piers, aí tem acesso para o banheiro, apesar de não estar escrito, eles existem lá em cima também. Tá? Então essas são as possibilidades de banheiro. Aliás, eu acho que a gente falou tudo sobre... Diga aqui você. É legal também a parte da alimentação, falar pro pessoal que quem quiser, dá para acessar os restaurantes da Marina, né? O 348, o Bota, tem um outro japonês lá. Isso. Eles estão para no que seria a parte de cima do mapa, né? É. Então, quem quiser também, não quero comer food truck, quem não quer comer... Nos food trucks. Você não vai comer um... Né? Enfim, deu pra entender. Agora, eu não lembro como é que é o acesso para quem está no Boat Show e quer restaurante, você Ele lembra? Tem aquela... Tem uma área atrás ali da Zona Nobre, do Cais Nobre. Entre o Cais Nobre... Cais Nobre. Pontezinha. Aí tem carrinhos que vão aqui, rampinha, né? Sim. Aqui, ó, nessa regiãozinha aqui. Bem embaixo do Bota, aliás, né? Não é, bem em frente do 348, uma coisa assim. Porque ali tem uma portariazinha. É, se informe. Porque de algum jeito ali você consegue sair. Eles dão uma pulseirinha, né, pra você poder ir lá e voltar, alguma coisa assim. Mas tem sim. Se informe ali, pega alguém da organização que tiver por Dá ali, se informe, segurança. Porque dá sim pra você sair. Tem restaurantes muito bons. Muito bons. Salgadinho. Mas excelentes. É verdade. Maravilhosos. Se você for 348, uma carne maravilhosa e tal, mas se você for no Bota, conseguir pegar um lugar de fora, você ainda tá vendo, tem a vista
do Boat Show. E a noite é maravilhosa. A noite Nossa, é linda. E ali no Bota, a noite, você vê todo o evento, vê aqueles prédios ao fundo. Ai, gente, só que é lindo. Fecha relativamente cedo, né? É. Vamos alertar vocês que vão lá. Não deixa não pra acabar pro o Boat Show. Pra balada, é. 10 horas, fica conversando mais um pouco, depois que fecha, não vai conseguir comer. Eu acho que 11 horas já tá fechado lá, né? É. Passou das 10, 10 e pouquinho, já não entra mais. Então os restaurantes não vão até tarde. Mas vale a pena você ir, sim, conhecer e comer lá nos restaurantes. Será que vai ter pipoca doce esse ano de novo? Ai, tomara. O que mais a gente tem para falar do Rio Boat Show, hein? Tem mais alguma coisa, será? Ah, eu acho que não, né? Só essa diferença esse ano que a gente não vai estar, né? Desde o primeiro dia, estaremos só de quinta a domingo na segunda semana ali. Mas transmitiremos ao vivo tudo lá. Tudo Sim. que a gente mostra, a gente vai tudo mostrar em 4 dias. Tudo que você quiser ver no Boat Show, vem assistir conosco, hein? Isso aí. Daquele nosso jeito. Microfone na mão, câmera na outra, mostrando tudo. Esse ano com a equipe um pouquinho reduzida. Equipe reduzida. Infelizmente, não vamos estar com nosso amigo Jean. Mas vamos pensar pelo lado bom. Estaremos mais parecidos com o Diário de Bordo que vocês assistiam antes. Aquela coisa assim mais, né? Um pouquinho ainda mais amadora. Mas aquela coisa assim, né? Gente como a gente. Vocês gostam disso. Não estamos orgulhosos disso, né? Mas, infelizmente, várias coisas aconteceram. Uma delas, a vaga não ter vindo. Outra, dificuldade de patrocínio esse ano tão mais difíceis. E, no fundo, a gente percebeu que o que vocês querem ver é o barco sendo mostrado, o Boat Show sendo mostrado. Então, aqueles passeios que a gente faz, né? Ao vivo. Os passeios no pier, mostrando ao vivo, mostrando sem se preocupar em... Se pode falar daquele ou não pode falar daquele, a gente pode falar o que a gente quiser. Então, acho que é isso que a gente vai, né, ter para fazer. E vamos mostrar, sem dúvida, todos os dias um barco. Na verdade, dois barcos da Solar por dia, né? São 8. Vamos dividir em dois barcos. E daquele jeito também, né? Não vamos ficar o programa inteiro no barco da Solar, porque, né, vamos focar nas novidades. Né? Mas vamos mostrar todos para vocês, que a gente sabe que todo mundo gosta de ver barco. E do resto do evento, vamos sim mostrar todos, tá? Apesar de sermos Solara, estamos indo lá pela Solara, o Celso sempre nos apoia para mostrar o evento todo. Então a gente vai mostrar NX, vai mostrar Coral, vai mostrar Royal, vai mostrar Aventura, vai mostrar Sheffield, vai mostrar Azimuth, vai mostrar Cessa, enfim, Azov, vai mostrar todos para você saber todo mundo que está lá. Então, mostrar as novidades também, né? As novidades, todos os barcos aqui, a V40. Talvez a gente não consiga mostrar as Sheffers, né? Porque a Sheffer tem uma mania meio estranha de meter uma parede no stand deles e a gente passa no corredor e não consegue ver os barcos. É muito, muito chato. As Zimuth também, né? A Sheffer e as Zimuth têm essa mentalidade, assim. Você passa no corredor, você vê uma parede e você quase não vê. As Zimuth ainda deixam umas janelinhas, né? Mas, enfim, eu acho isso... ruim, eu acho isso negativo. É claro que eles dão privacidade para os clientes deles, convidados que estão lá dentro, ou para quem se propõe a tentar entrar, né? Porque a gente lembra que ano passado o código da Náutica foi barrado no Azimuth, né? Ao vivo. Tentou entrar para mostrar Azimuth, não conseguiu, porque estava cheio. Então, ou você se propõe a ficar passando por certas situações que às vezes são demoradas, às vezes são desagradáveis, tem gente que não gosta, para entrar no stand, ou você não vai ver. Tem esse detalhe. Em geral, as outras todas, quando você passa no pier, você, né? Enxerga o barco. Enxerga os barcos todos. Agora, então, talvez a gente não consiga mostrar a V44 por causa disso. Agora, o que tiver mais novidade, Aventura 55, se você quer conhecer ela de perto, a gente vai mostrar. Agora, eu acho que é isso, né? Não tem muita novidade, assim, que... Deixa eu até dar uma olhada aqui de novo, pensar. Não tem, porque... NX a gente já conhece a 40... Ah, não, sabe que vai ter da NX? NX é novidade, vai ter a 44 Pininfarina. O barco feito pela Pininfarina, projetado pela Pininfarina, vai estar lá na NX. Então, isso a gente vai conseguir mostrar também para vocês. Talvez as duas novidades, fora o Solar que a gente vai contar já, NX 44 Pininfarina e a Ventura 55, que também vem num projeto gringo bem bacana. Fugindo um pouco de barco, lancha, tem o jet elétrico. Ah, o jet elétrico é legal da gente
ver de perto. Óbvio que a maior diferença, como está na motorização, o ideal seria navegar, né? Uhum. E eu acho que a aventura não vai estar com ele na água lá. É, o primeiro daqui não tem nada marcado de estar na água. Mas vamos vê-lo ali no pier. Vamos para o nosso terceiro bloco de apoiadores e voltar com o Celso? Vamos. Porque o Celso contou umas novidades. Vai ter uma fofoquinha, um negocinho assim, vai ou vocês ter. Estão muito light? Não, tem fofoquinha. Tem bastante tem? Fofoquinha. Ai, gente. E depois da fofoquinha, eu vou contar, ainda antes de terminar o programa, uma novidade sobre os barcos da que Solara, isso. Que o Celso não quis contar, mas eu vou contar. Você vai ser desses. Eu vou ser desse. Porque ele nem vai assistir, ele vai estar na corrida de Boat Show. E quando ele vê, já vai ter mostrado, porque já vai ter começado o Boat Show. Ah, né? Então tá bom. Vamos para o nosso terceiro bloco de apoiadores. A gente já volta rapidinho. Para você que quer renovar a cara do seu barco sem fazer uma obra complicada e demorada, fale com a Unique Visual. Eles trabalham com todo tipo de adesivagem que vai dar um up no visual da sua embarcação. Veja alguns trabalhos desenvolvidos e perceba como o adesivo consegue modernizar barcos mais antigos e personalizar os barcos mais novos. Eles também adesivam a parte interna do seu barco, transformando os ambientes completamente, trazendo muito mais harmonia e conforto para sua família. Veja o resultado da cozinha dessa Hunter 380. Antes, completamente branca, coberta de fibra, ganhou vida com todos esses revestimentos de adesivo. O linho na parede, as pastilhas, o mármore, o amadeirado e até o aço escovado da geladeira. Entre em contato diretamente com o Pedrinho nesse número que vocês estão vendo na tela e faça o seu orçamento. Estamos de volta, agradecer mais esse bloco de apoiadores, os apoiadores que estão com a gente aí, viabilizando isso aqui. Se você acha que de alguma forma vai conseguir dar suporte para algum dos canais, é óbvio que nós estamos aqui abertos a receber patrocínio sempre. Mas se você acha que não, né? Quer buscar outra coisa, apoie algum canal de mídia, né? Graças a Deus alguns estão crescendo, tem alguns que são nossos amigos, o Jean faz um trabalho lá toda terça-feira fazendo Papa Bitonga. Se você acha que a tua região tem mais a ver com dele, conversa com ele, apoie. Se você acha que o teu produto cabe no nosso Papo de Popa, nos nossos vídeos, conversa com a gente, talvez a gente ajude você a viabilizar a venda do seu produto, talvez você ajude a gente a manter esse programa, seja com equipamentos, seja com as viagens, seja com coisas que a gente está sempre tendo que gastar, certo? E quem está assistindo, quando precisar também, uma forma de você apoiar os nossos patrocinadores, né, e ficar bom para todo mundo, é, preciso de um gerador, vou na Netuno. Nem que você, talvez, no final das contas, não compre. Sim. Do patrocinador, que para você não serviu, enfim, não encaixou. Mas dê a oportunidade do nosso patrocinador apresentar o produto dele e fazer o atendimento dele. Vá e aí pelo menos conhecer. Conheça, exato. Então, tá combinado, né? Ó, último bloco, eu sei que muita gente já foi dormir ou vai assistir esse negócio depois, só depois. Mas, ó, se você ainda não deixou o seu like, deixa o like, hein? Pelo amor de Deus. Mesmo bota você lá, que tá vendo like. Aí durante a semana, dá o like. Também, dá bastante. Depois. Se não deu, dá. Em algum momento tem que dar, nem que se der com um ano, dá o like, entendeu? Vamos ver o bate-papo com o Celso? Vamos. Acompanha aí, porque o Celso falou, hein? Falou, contou novidades. E a gente já volta pra comentar o que ele falou e as fofocas que eu vou falar, além do que ele disse. E aí, Celso? Mais um Boat Show chegando.
Rio Boat Show, e cara, eu sei que você tá de novo. Cada vez a Solara tá maior, né? Não, a Solara tá ao mesmo tempo. A Solara tá ao mesmo tamanho. As pessoas vão chegar lá e vão se surpreender com o stand da Solara esse ano. Não tá do mesmo tamanho, não. Tem não. Muita novidade, tem mais barco, não tem? Tem. No Rio Boat Show estamos com 8 embarcações no Rio Boat Show, né? 8. Vamos com 8 embarcações, né? O stand vai estar grande, né? Mas a Solara está o mesmo tamanho, sempre Sim. na mesma humildade, sempre. Sim. É muito preocupado em falar na humildade, mas a verdade é que o stand realmente hoje vai estar com a linha praticamente completa lá, né? Então, vamos vai tá faltar com a linha o quê? 23? 23, vai faltar 23, né? Tá. Vamos estar com a 35, 38, tip top, 38 Bull Rider. Vamos estar com a 41 HT, a 50 Fly. Vamos estar com o Bolt House na água. Isso é legal, hein? E vamos estar com Double Deck, Pontum Double Deck, Pontum Targa, um lançamento novo deles, né? Que a gente criou também. A 50 também tem umas novidades, tem bastante barco. Ele não quer falar muito, mas um Pontum tem muita novidade. Nós estamos sexta-noite, estamos gravando um pouquinho antes, de sexta-noite. Depois de amanhã, domingo, começa o evento. Já vou te adiantar, você que for não vai se arrepender, porque os Pontuns estão com uma novidade, bem novidade. Ficou bem legal. Ficou bem legal mesmo, vocês vão ver. A 50 também é uma... Ele ficou um pouquinho maior, ele ficou muito mais veloz. Pô, tá falando do? Pontum. Do Pontum. Pontum. Tá. Né? Ficou bem legal, o Fabiano lá hoje fez uns testes, né? Já tava me falando, falou, cara, mudou muito até a navegação. Ela navega bem, né? Sim, a gente já navegou lá, quem já foi outros anos. E vai navegar de novo esse ano. Celso, a ideia do Pontum, pelo menos do Targa, é passeio. Que nem os outros anos. Por só favor, tem que conhecer. Venham, né? Quem realmente, né? Seguidores do Diário de Bordo, quem realmente for no Rio Boat Show, pede os convites. Esse ano a gente tem um pouco mais de convite. No São Paulo Boat Show deu uma falha, porque foi um... Ah, deu muito convite. Muito lá, né? Convite. Muito convite. Mas agora sim, já estamos em cima da hora, então, tanto a gente do Diário de Bordo quanto o Celso, quem quiser convite, procura a gente, porque realmente eu acho que quem pedir convite hoje é porque realmente vai, né? Porque realmente vai. A preocupação é, a gente em outros momentos fez muitas campanhas antecipadas, a gente percebia que aqueles convites que eram dados antes, as pessoas acabavam muitos não foram, ruim, porque né? A gente tem o controle depois. Muitos pegaram, olha, vou pegar, pegou. Pegou 4 convites, pegou 3, 2, depois acabou no ir e tirou de quem queria ir. Isso é ruim, né? Isso a gente vai se esforçar ao máximo para né, dar os convites. E você que for ao Rio Boat Show e quiser conhecer lá o Pontum ainda é uma incógnita para um monte de gente, né, Celso? Então tem que navegar, por isso que você bota o Pontum para navegar, navegar. Para navegar, para mostrar que ele é navegável. Nós trabalhamos com aço, um alumínio naval, nosso produto, então você pode usar em mar tranquilo, nosso produto você pode usar no mar, então a gente está lá para mostrar que ele serve para mar, você pode usar o Bolt House em mar, porque ele tem um alumínio naval, você pode usar o Double Deck, a linha de Pontum completa, né? Então é bem tranquilo. Então, quer dizer, vamos lá de novo, os dois Pontums vão estar lá, o Targa e o Double Deck. Bem legal, bem diferente. Os dois para test drive, mas sem dúvida o Targa é aquele que vai ficar fazendo quase como se fosse empresa de passeio. Né? O Celso fica ali geralmente convidando o povo para navegar, para tirar justamente essa imagem que algumas pessoas têm de que ah, não é para mar, ah, não navega. Então é fundamental você ir, vai lá, vai conhecer, vê o horário que está ali mais tranquilo e vai fazer o test drive navegando mesmo, né, Celso? Isso é legal. Ali vai sair toda hora. A gente já junta uma turminha ali, pelo menos umas 10 pessoas. Sim, tem né? Que encher o barco, né? A gente junta umas 10 pessoas e o pessoal sai. Agora, outra coisa legal, né? Você falou do Double Deck, do Bolt House. Bolt House, o primeiro Bolt House, está lá em Paraty. A gente já mostrou ele navegando ali, inclusive. Está toda hora indo ali. Bom Jardim, as praias por ali que a gente está, eles estão também. Tá. E o Bolt House no Rio Boat Show, para quem realmente quiser entender como é que é, ver que navega. Principal para você de represa, de região obrigado, a gente fala isso sempre, hein? Liga o Bolt House. Muitos Bolt Houses mundo afora são feitos para ficarem ancorados. O Bolt House da Solara foi pensado para navegar. E a prova disso vai estar no Rio Boat Show. Vai fazer test drive também, né? Vamos fazer.
Lógico, se o mar estiver muito bravo, muito mexido, claro, a gente vai acabar usando só ali na baiazinha ali mesmo, né? Mas se o mar estiver que nem está hoje, vamos sair, vamos navegar, vamos mostrar para o pessoal que ele navega. Sim, isso é importante. Né? Óbvio, não é uma embarcação para encarar mar aberto. A gente fala disso sempre. Homologação. Tem vários barcos que são homologação navegação interior que você consegue fazer o pontum. O Celso voltou navegando do Rio de Janeiro ano passado com ele. Retrasado. Logo que foi o lançamento, né? Você já voltou navegando aquele barco. Então, assim, é um barco que vai. Agora, o Boat House não é um barco para encarar mar. Isso é claro. É para navegar na Baía ali de Angra, na Baía de Paraty, Represa, até ali Guarujá, regiões abrigadas. Mas não é para ir para mar. Então, mas ele vai estar lá. Vai estar, vai estar. Quem fizer questão de entender... Ele, na verdade, ele já está lá. Já está lá? Ele está na água já, está escondido ali. Oh. Não é que está escondido. Estão em montagem ali os stands, né? E a gente não pode colocar porque atrapalha a montagem. Então ele está na água, mas está numa poita. Amanhã, 8 horas da manhã, ele já navega, já vai chegar, né? Está na fase de montagem também das decorações, essas coisas todas. Né? Ó, você que tem empresa de passeio, Rio de Janeiro é um lugar. Cada vez mais que a gente vai no Rio, a gente vê como as empresas de aluguel para passeio ali na Urca, né? Que tem o pôr do sol lindo ali. Você vê que o pessoal faz muito aluguel para lá. Eles estão cada vez mais investindo. O pessoal está cada vez investindo mais. Pontum, você bota 20 e tantas pessoas, 24 pessoas, né? 23 mais um. 3 mais um. Você vai alugar para 23 lugares se quiser. Ou se quiser um conforto, você bota 15. Qual barco você põe 15 pessoas com conforto para ficar folgado para ir fazer esse tipo de passeio? Então, vocês que é de passeio, que está na Marinha da Glória, procura a gente lá, procura o Celso lá. Vocês já estão ali mesmo, né? Vamos lá, vamos conhecer o produto, ver se de repente não encaixa para vocês fazerem locação. Até porque acho que a hora que começar, a hora que esse mercado entender que o lucro é muito maior e você apresenta um produto novo para o seu cliente, não é aquele, às vezes, uns barcos mais velhos e tal, tem tudo para bombar também, né? Ele é muito econômico, né? Eu falo, na questão aí de locação, de investimento para retorno, eu vejo o ponto maravilhoso. Porque, o consumo do motor é praticamente 12 litros hora, né? A gente comprovado lá, né? A gente falava 17 no primeiro ano, né? Aí quando a gente testou, falou, caramba, deu nada. Até eu falei, caramba, não, você vai abastecer, né? Até naquela continha lá, né? A do Alan. É do Alan, né? O Alan tá bem, o Alan já tá rico. Já, rico vai já, mais, né? Pro Rio Boat Show, não quer mais saber. Não precisa mais, não precisa. Estou esperando ele nem que vai lá para passear, para ir lá no posto comigo, acertar. Fazer um negócio. Test drive com a gente, né? A gente desvia até Niterói para acertar aquela conta lá. Vai tipo, né? Sábado tem aquela. A gente já põe os barcos, faz os testes primeiro para ver se está tudo ok. Domingo, lá para terça, quarta-feira, já tem que abastecer. É um dia bom pro Alan aí, né? Você falou disso agora, é importante falar. O evento esse ano abre no domingo, né? Abre no domingo. Até o domingo. Dia 28 até o dia 5 de maio. De domingo até o domingo. É um evento, tá muito bonito ali, muita gente, o pessoal indo com força, né? Com força que eu digo, o time todo ali expondo, a Cessa que está do nosso lado, a NX, o Zé da Mestra, Ventura, Real, Coral, Azove, né? O parceiro Carlinhos lá, Azove vai estar lá. Vai estar, tá, acho que FS, vai estar, tá bem legal, vai ter bastante estaleiro ali. Estou falando alguns aí que estão vindo na cabeça aí, né, meu? Mas é uma feira que vai estar, tá muito bonita, né? Muito bonita na água ali. A gente nesse programa específico que a gente está fazendo, que vai passar a entrevista contigo, que é hoje, sexta-feira, né? A gente está justamente falando isso. Então, vou mostrar em detalhes aí o mapa, onde vai estar, tá todo mundo. Só está no mesmo lugar de sempre, né, Celso? Estamos no mesmo lugar. Cogitou ir para um outro lugar? Cogitei, fechamos, compramos no outro lugar. Mas aí não... Cresceu. É que nem diz outro, não cabeu. Não cabeu. Não coube. O primeiro era ficar no que seria o primeiro lugar quando desce quem está entrando ali. Só que ali os espaços são menores. E ali ele optou por levar mais barco, né, para atender o público com mais opções do que ir menorzinho só para estar num lugar um pouquinho... E aí acabou, não deu certo, tive que... voltar atrás com aquela área nobre, né, que eles chamam, e vim ali para o nosso cantinho, mas o nosso cantinho é muito legal também,
Quem puder ir, eu falo, cara, boat shows são os boat shows, né? No Brasil. Ah, tem que ir. É o boat show, é São Paulo Boat Show e Rio Boat Show são os dois melhores que eu vejo, que todo mundo leva, ninguém mede esforços para levar os melhores produtos para mostrar, né? Tem que ir. Agora, lá na outra ponta do pier, né? Porque a gente começou na ponta aqui dos pontuns. Aí depois da 35 que vai, qual que é? É a com GT? GT e... GT é a Gran Targa, que tem aquela targa maior. Isso. Com a placa tipo, solar que também. Que ano passado que a gente já mostrou lá. É, e ela vai com popa. Vai com popa? Vai com popa. Ah, vai com aparelho de 300 com Axios. Com joystick. Um canhão. Vamos testar esse barco lá, que legal. Não fizemos esse teste ainda. Né? Vai a 38 tip-top também, com o mesmo... Mesmo teto, com placa solar. Essa vai pro Felipe, né? O Felipe tem que comprar agora. Não é possível que você não vai vender esse barco pro Felipe agora. É, eu tô esperando ele lá, viu? Pelo Felipe. Amor de Deus. E aí temos a Bull Rider, a 38 Bull Rider. Bull Rider. Vamos, já tá lá, tá na água. Vamos estar com a 41 HT. Que é o sucessão, né? Sucessão, já mais melhorias ainda, né? Cada mais lançamento, mais alguns detalhes lá que a gente vai pôr. A 50 já numa versão aí diferente, que, a gente falar, que eu acho que é 50. Esse barco vai estar bem legal. O que você pode falar dessa 50? É a Fly? Fly. Agora, de novidade, o que você pode dizer dela? Cara, o que, que eu vejo? Ela, eu acho que o diário de bordo, ela tem em primeira mão, né? Nós vamos ter as aberturas laterais lá, que dão 2,40 metros por 90. É bem grande o barco, vai aumentar muito, muito mesmo. Isso é importantíssimo. E é uma 50, que eu digo, é o melhor custo-benefício do mercado. Eu tô para falar aí que tá... Pegar os concorrentes aí, a gente trabalha num barco aí completo, aí uma média de 30% mais barato que os outros, sem mexer na qualidade. A qualidade nossa, o que vai no nosso produto, vai no do concorrente também. O gel é o mesmo, a fibra é a mesma, os motores são a mesma marca, ar-condicionado a mesma marca, gerador a mesma marca, entende? Então, é que a gente gosta de trabalhar sempre no nosso custo-benefício, ganha no giro. Nós não produzimos muito, mas a gente tem sempre tudo vendido, né? Sempre difícil ter um pouco de... E a 50, eu já falei quando eu testei o ano passado, assim, se você está buscando comprar umas 50 dessa geração, um barco novo, você está buscando, dentre as concorrentes, eu acho que todas as concorrentes estão lá, não estão, Sassou? Vão estar lá, é legal para você poder... Quem são as concorrentes da linha das 50 ali? Cessa tem alguma coisa grande? 48. Mas aí já é outro, né? Cessa é outra já coisa. Já é outro. Patrão. Na volta. Depois vem Azimuth, vem Schaefer. Schaefer também é outra coisa. Outro. Talvez ali a gente tenha Triton, não vai estar? Tá? Vai estar tá Ventura, eu acho. Ventura, com a nova, né? 55. Aí depois tem Coral. Coral. Tem NX. Tem Real. Real. Vai estar tá NX. Azov também é outro padrão. Azov é outro tipo. Padrão. Mas, enfim, eu acho que é mercado para todo mundo, sim, sabe? Mas o que eu ia falar para você, que está buscando uma das outras marcas, assim, às vezes você até tem uma preferência, aproveita para fazer o test drive, se você realmente quer comprar um barco. Porque a 50 da Solar, eu naveguei muito com ela no passado, já falei para o Celso um monte, já falei para vocês um monte, a 50 é um barco surpreendente. A 50 de vocês, ela navega que nem barco grande. Eu tenho uma 55 Ferretti, que é um barco que pesa 25 toneladas. É outro padrão. Quando você pega o barco de 5 toneladas, ele encara a onda, ele corta a onda de um jeito que você percebe que é diferente. É uma massa. Só que tem dois motores de 700 cavalos, gastam 200 por hora, não dá nem para comparar. Dessa geração dos barcos mais rápidos, eu tive a Scimitar, que era outro padrão. Parecia uma lanchinha grande. A Scimitar era, parecia uma... O comportamento dela era de uma lanchinha. Planeio, controle de curva, aceleração, era de uma lanchinha. Só que a Scimitar, ela batia em onda, ela encarava uma onda que nem lanchinha. O que eu quero dizer com isso? Ela era cavalga, né? Ela era aquele barco que estava em cima da onda. A 50 da Solara, ela tem a agilidade que tinha a minha Scimitar, mas ela encara a onda que nem encara a Ferretti. Então, você que está na dúvida,
vai navegar, porque você vai se surpreender. Óbvio que na Guanabara você não consegue pegar aquele marzão, mas você fica cortando onda de outras embarcações, você percebe o que eu estou falando. Percebe. Faz o teste, cara. Eu digo que ela anda muito bem, ela dá 43 milhas de top. É uma loucura mesmo. É muito forte, com as 50 pés. Com dois motor Volvo de 440, o aparelho é 440. A que vai estar lá é a rabeta? Centro rabeta. Mas tem a opção também IPS, né? Tem a opção de IPS, se quiser a gente coloca IPS. Mas o centro rabeta fica tão econômico. Né? Às vezes o cara quer deixar na água, né? Colocaria o IPS. Mas essa versão do centro rabeta ela é muito econômica. É muito econômica. Ela anda muito com dois motores, não preciso colocar mais do que isso, né? Porque ela navega, o planeio dela é rápido, né? Até legal a gente fazer um teste lá, né? Fazer um ultrassom dos barcos. A gente vai fazer ultrassom, sem dúvida. A gente já fez ano passado, né? E tocar, eu acho que é importante para o pessoal, sabe? Muita gente nova. Eu atendo aí muita gente que nunca teve barco. E o cara, onde eu vou? A gente tenta até um certo ponto. Então eu vejo programas igual o teu, que é sério, tem que ajudar. Sim. Tem que ajudar o pessoal. Pô, esse barco é assim, pô, mas às vezes não atende para a pessoa, às vezes vai até com outra marca. E no nosso ultrassom, como você está falando, o ano passado foi a primeira vez que eu fiz um ultrassom. Uhum. Ou seja, tentar mostrar o barco dos detalhes. Assim. Quando eu saí para mostrar, é óbvio que você fica pensando no que os outros já fizeram até então. Eu falei, o que eu vou fazer? Aí o que eu pensei? Eu dei o celular na mão, acho que era o Jean, que estava com a gente e tal. Vamos filmar tudo. Vamos sair do zero, vamos dar máquina e fazer ele planar. Vamos botar a imagem interna e imagem de drone. Agora vamos vir com ele acelerado, vamos fazer curva de tudo. Olha quanto que ele perdeu a velocidade. Então, eu achei, assistindo, que é o melhor jeito da pessoa ver o barco navegando. Porque às vezes você só fica ali, corta uma onda para cá, corta uma onda para lá, e aquela imagem bonita espalhando. Aí você faz onda em cima de onda. Você não entende às vezes o que está acontecendo, porque fica aqui. Principalmente a pessoa que nunca teve barco. Às vezes ela se impressiona com uma imagem, olha, assim, no final nada daquilo. Muita gente, eu vejo, às vezes se impressiona com um acabamentinho, mas aquele ali tem uma luzinha a mais. E eu acho que o barco ele tem que ser um complemento. Tem que navegar bem, ele tem que ter a luzinha também, ele tem que ter a decoração, lógico. Quem manda é a mulher, o homem só paga e usa, né? Mas quem manda é as mulheres. Né? Exatamente. Mas tem que ter um conjunto. Tem que ter um conjunto. Então, todos convidados, né? Para ir no nosso stand, em todos, para ir no Boat Show, né? Mais uma vez, é um evento maravilhoso que a gente tá lá participando também, né? Então, novamente, e cada vez com mais força, né? Sempre com o pé no chão. Bom, nós estamos sexta-feira hoje, sábado, domingo está aberto ao público, dia 28. Fica a semana inteira, você do Rio, no meio da semana tem um feriado 1º de maio. Quer coisa melhor do que isso? Quer dizer, feriadão 1º de maio, você não vai para outro lugar, não vai para Cabo Frio, não vai para Angra. Vai para o Rio, tem o show da Madonna, né? Em Copacabana, na dia 4, né? Vai estar bem cheio o Copacabana. O Rio inteiro vai estar cheio. É dia 4 o show? É dia 4, lá aberto, né? Na praia mesmo, né? Pelo que eu ouvi falar, né? Vai no show, deixa sua família no show e você aproveita e vai lá no Boat Show. Vai num dia no Boat Show, Nos dois shows, né? No Boat Show e no Madonna Show. No Boat Show e na Banana Show, né? Mas aproveite, o evento é muito legal. Estar ali, se você não conhece o Rio de Janeiro, não deixe de ir. A Marina da Glória é um lugar estratégico demais. A estrutura da BR Marinas é demais. Os restaurantes ali em volta vão te atender para você poder aproveitar com a tua família. Vale muito a pena. Então, não deixe de curtir isso tudo e aproveitar e ver barco, é uma coisa que a gente gosta tanto. Eu vejo também, né? Muitos falam, a violência do Rio. Cara, nunca tive problema. Então, vai lá, lógico, como São Paulo também, dependendo de onde você for andar em São Paulo, onde for, em todos os estados, né? Sempre tem umas áreas mais perigosas, mas o Rio não é.
Não. E você andando certinho. E sim, principalmente se você tem preocupação com isso, que é uma possibilidade realmente que você levantou alguém ter. Compra uma solar e fica na água. Mas, ó, aeroporto Santos Dumont tá na cara. Você tem o carrinho que pega, viu? Você tem o transfer que faz do Santos Dumont para lá. Daí em diante você pega um hotel perto, pega um táxi ali, porque os dias do show da Madonna realmente você não vai conseguir mais hotel no Rio de Janeiro, né? Tá impossível. Tá, mas tá programa difícil. De ir um pouquinho antes, programa de ir no feriado, programa de dia 2, dia 3, deve ainda mais tranquilo. Ou vai no primeiro domingo, depende, vai no domingo que é a abertura e fica até segunda, para matar um pouquinho do seu trabalho, aproveitar que vai estar certamente muito mais sossegado. Mas esse transfer, assim, hotel, táxi, glória... Como tem o feriado, eu acho que é dia 1º, que é numa quarta-feira. É legal também o cara ir numa quarta, fica quinta e sexta, porque muita gente acaba não emendando, né? Então não dá aquele... Se fosse um feriado mais na quinta, acabava emendando, né? Na sexta. Mas eu acho que é um feriado que até ajuda, até agrega, né? Para o cara poder ir, né? Bom, tem que ir. Tem que ir nos boat shows. Você que gosta de barco, tem que ir. Tem convite, fala com o Celso, que a gente, se realmente for para ir ao boat show, a gente vai dar um jeito de que você vá. Com certeza. Mas não deixe de prestigiar de qualquer jeito. Com certeza. Fechou, Celso? Não tem nenhuma foca para contar? Ah, tem, mas eu quero deixar lá. Não, na hora fala mal de alguém, dá uma audiência. Quando você... Não, eu tenho lá, mas eu quero deixar lá. Meu. Eu vou gastar todas minhas fichas aqui agora. Logo no primeiro dia já vamos ter umas fofocas, né? Aquela fofoca de depois de amanhã, né? De domingo. Sabe aquela? Aquela é quente, hein? Aquela é quente, né? Aquela vai dar o que fala, vai? Nossa senhora, aquela... Aquela da faca? Aquela vai ser pesada. Aquela, mas... A gente vai mostrar, né, que eu... Não é que eu sou fofoqueiro, né? Eu não gosto de fofoca. Mas eu também não sou baú para guardar segredo, né? Eu sempre falo isso, né? Eu gosto de informação. É, mas essa a gente não vai nem precisar falar, isso aí, né? Isso aí vai escancarar rápido, né? É, vai surgir assim do nada. Vai surgir, mas é legal. Eu acho que... Daí para... Eu vou parar de falar, senão já... Melhor parar. Paulo, obrigado mais uma vez. Obrigado pela parceria. Obrigado pela cobertura. Eu acho que, sempre repito, eu falo para todos, tá? Falo para o Otto, da Náutica, falo para a Carol, da Comprináutica, falo para você. Nós, estaleiros, dependemos da mídia, de todas. E aí, cara, do Jean, da Babitonga, eu vou esquecer aqui de falar de um ou de outro, me perdoem se eu esquecer. Mas a gente precisa cada vez mais que vocês se unam para ajudar o nosso mercado. Nós temos, volto a dizer, né, já disse isso, nosso mercado tem muita praia, muita terra. Nós temos que juntar para pegar esse pessoal do meio ambiente, para poder liberar. O pessoal está cheio de gente com muito dinheiro querendo investir, fazer marinas maravilhosas, sair expandindo. Estruturas para quem está entrando no mercado, aquela estrutura que você consegue andar descalço. Que nem eu falo, o nosso parceiro da Marina Nacionais é um exemplo, é uma baita de uma marina que eu sou fã dela. Eu acho que todo mundo quer fazer um investimento, só que os nossos órgãos não deixam. Então a gente tem que unir todas as mídias. Nenhuma mídia é concorrente da outra. Eu sempre falo isso. Uma ataca o público, outra ataca, um me traz um tipo de retorno, a outra traz outro tipo, a outra traz, e somando, a gente fica muito feliz. Então, a gente pede, eu peço, né, eu não posso falar pelos outros estaleiros, nos ajudem, se unam e vamos fazer um... Dentro do possível, a gente tenta, né? Às vezes tem uns tropeços aqui. Tem, mas sabe o que é? Tem que relevar, a gente tem que relevar. Mas eu acho que é importante demais para o mercado. Não só a mídia. Volto a dizer outra vez, né? O dia que todos os estaleiros se juntarem mesmo e saber que aqui no Brasil, muitos indo vender para exportação, estão abandonando um pouco o mercado nacional, abandonando não, deixando um pouco, optando em vender mais para fora, puta legal. Mas até aqui no Brasil, porque todo estaleiro atrasa os barcos. Nós atrasamos também, todos atrasam.
Porque não dão conta. Ou porque atrasa, por quê? Me explica. É por culpa de um fornecedor sempre, né? Sempre é fácil. Mas a gente não dá conta do Brasil. Então precisa unir. Não existe concorrente. Quem é meu concorrente? Ah, eu falo, ah, meu concorrente é tal, o outro é tal. Mas eu não acho. Eu vendo o que eu tenho. O outro vende tudo que tem, o outro também, né? Todo mundo vende o que tem. Então, por quê? Eu acho que nós da Náutica, a mídia, os fabricantes, os fornecedores, quanto mais a gente se juntar, mais vai trazer gente para... É, você vai para a Flórida, você vê lá. Não é discriminando ninguém, mas o motorista, ele tem um barco. Né? É, um motorista. É isso aí. E aqui não, o motorista não consegue ter um barco. Porque você pega lá Rosmarine, puta barquinho legal, baratinho. O Exped lá, o Exped lá. Ainda bem que você lembrou do Exped, né? Cara, que barquinho. Eu vou, o dia que eu tiver. Eu não consegui vender um, porque eu sou muito ruim de vendas. É que eu estou juntando dinheiro, mas eu vou comprar um. Eu quero pagar um pontão com ele, hein? Então você pega, você acaba pegando um barquinho menor ou maior, vai para todos os gostos, todos os bolsos, né? Vai trazer mais gente para o mercado cada vez mais. Mas peço a todos, vamos nos unir, né? Cada vez mais. Se o mercado crescer um pouquinho, todo mundo vende tudo e vai faltar barco. E vai faltar, meu. Um pouquinho. Percentual ridículo que a gente cresça. Vai entrar mais gente, né? Desculpa o meu desabafo aí, que eu sempre tenho. Eu gosto de falar, às vezes vai vindo na cabeça, né? Pode fazer. E é isso, meu. Quanto mais, meu, mais gente. É uma alegria, você chega lá num... Estava lá nas ilhas, lá no carnaval. Fui lá nas ilhas, lá que eu tenho casa para a região lá. Ancorou direitinho lá? Ancorei, não tinha ninguém para serrar minha... Vamos voltar nesse assunto, não, que a gente já falou disso. Só você, foi tudo bem? Minha corrente, deu tudo certo. Vamos. Soltei âncora, eu soltei quase em Juqueí lá também e voltei. Marrou na pedra de Juqueí. Voltei, deu uma esticadinha, agora está firme. E aí você vê tanta gente ali, gente nova. Clientes novas, que nunca tiveram barco, comprou com a gente, que comprou com outro, sabe, meu? Você vê ali o pessoal se divertindo pra caramba. Cara, eu nem descia do barco, eu ficava olhando, observando, né? A gente fica feliz, independente, não era só barco da Solara, não. Tinha alguns barcos da Solara, alguns barcos dos concorrentes aí, do monte. Cara, o que valia era todo mundo sorrindo. Era lá, parava o barquinho ali, andar ali na... Tô dando um exemplo das ilhas, mas isso em tudo. Sim. E aí você via esse felicidade. Esse mesmo jeito está acontecendo, cara, em várias praias do litoral brasileiro. Né? Cara, tem que aumentar. E, na verdade, é hora do pum, né? O pum é... O pessoal investir, mas aí precisa de liberação, de governo. É, todo mundo tem que ir junto, né? De alguma forma, quem sabe esse PVA que vai entrar aí, de alguma forma ele fala, ó, já que nós estamos cobrando, autoridades que estão... As autoridades que estão do nosso lado, por exemplo, a Antonina, que a gente participou do evento no final de semana agora, o prefeito estava lá empolgadíssimo com a possibilidade de ter um evento náutico na cidade dele. Assim, e ali parece que no Paraná, o estado do Paraná, o governador Ratinho Júnior lá, está com uma secretaria voltada para a parte náutica. Então, assim, que isso se replique em outros lugares. Que dizem é aí que o Paraná está ficando melhor que Santa Catarina para construir, que ele fez uma... Então tem um negócio de IPVA, nós estamos lá com a Cobar, né, o Eduardo Coluna presidiando, junto com o Tadeu, da Real, estamos lá trabalhando, mas a gente está tentando uma coisinha bem pequena. Que sejam justos e que pelo menos justo. Alguma coisa volte para a gente, né? Se não que volte em benefício direto, isso. Que volte de alguma forma de iniciativa privada poder. É, vai ser uma taxa, o governo acha que tem que ter. A gente também não tem muito o que fazer, mas a gente está lá lutando e vai ser alguma coisa baixa para todos, para usado, para novo, né? Mas é assim, é unir. Se cada um deixar para lá, acaba a brincadeira, né? Acaba aqueles sorrisos ali. Todo mundo fazendo a sua parte, cara. Todo mundo. Fazendo. Desde você, usuário, que vai criar coragem de pegar o seu dinheiro suadinho para comprar o primeiro barco, às vezes um usadinho pequenininho, você tá estimulando o bolo até o presidente da Cobar, até os estaleiros, até as mídias, é verdade, todo mundo tem que estar. Tem que estar, mas
E vem pro. Vem, pro, vem, vem navegar, né? A gente fala sempre, né? É. Vem, vem e, ó, conhecer, quinta, vem trocar. Sexta, sábado e domingo, dias 2, 3, 4 e 5, a gente vai estar com transmissão ao vivo lá do Rio Boat Show. Esse ano a gente não vai fazer transmissão em todos os dias, mas dia 2, 3, 4 e 5. Vamos mostrar todos os barcos, vamos estar gravando aquelas, aquelas, aqueles ultrassons. Posso fazer um ultrassom dos ultrassons barcos, do barco. Importante. E... vão me matar, viu? Vão me processar. É, é, mas é isso, aguardamos vocês a partir de quinta-feira lá. Fechou? Algum desabafo a mais? Não quer falar mais mal de ninguém? Tem certeza? Eu não falei mal, falei não. Falei mal do governo só, né? Do governo, é. Mais ou menos, até assim você foi político. É, não, até você tá, você tá mudado, né? Não, eu tô pedindo. Mas eu falei mal, não. Não, ninguém faz mal, né? Eu vejo a parceria você com a Carol da Comprináutica, eu acho muito legal. O Otto da Náutica lá, eu acho que tem que só unir, mas isso, não estou dizendo que Estados Unidos, não. A gente tem que juntar. Juntar só isso só, mas é. Vem na cabeça. Valeu, Celso. Obrigado, viu? Obrigado, obrigado a todos. Esperamos vocês lá. Quem puder ir, será um prazer. 28 a 5 de maio. E nós, 2, 3, 4, 5, vamos estar ao vivo lá. Por favor, nos acompanhe, nos prestigie. Às 8 horas da noite, sempre das 8 às 10, transmitindo e mostrando tudo lá do evento para vocês. Fechou? Legal, fechado. Obrigado. Valeu. Abraço a todos. Uma das novidades já foi, né? Que belezinha, hein? É a 50 com... duas abas laterais. Gente, aquela polpa já é enorme. É, agora ela vem com duas. Vai ficar gigantesca. A gente viu na 38 o quanto isso amplia, o quanto é legal ter, né? É. Na prática, a gente não imaginou que ia ser tão legal o design. É, eu também não achei, eu não achei que ia ser tão parecia legal. Parecia uma bobagem, mas quando você tá passando ali com aquele espaço todo, dá uma amplitude muito grande. É. O tempo todo que a gente ficou ancorado, na verdade, ali, a gente tava com... vocês vão ver o vídeo melhor, a gente tava com o Léo a contrabordo no nosso bom bordo. E o Boreste, o tempo todo, a bancada aberta ali. Muito sim, legal. Então, 50 é vai ter também para os dois lados. Mas tem uma coisa que o Celso não falou, né? Ele só comentou que... fala, Paulo Kleber. Né? Agora você pode contar, ele né? Ele só comentou que os Puntuns têm novidades, né? Mas aí parece que é uma bobagem só. E não é uma bobagem. Os Puntuns da Solara estão vindo como agora, vão partir desse Boat Show, vão vir com uma aparência extremamente moderna. Fibra, desde a... a Solara já tinha aquela fibra diferenciada sim, na frente, é. Né? Que era uma coisa que os outros... a tradição dos Puntuns sempre foi aquele negócio caixotinho, reto e tal. O pessoal que faz Puntum acha que só tem que ter alumínio, não gosta de misturar. As tradições americanas, né? Não gosta de misturar fibra com alumínio. A Solara já... desencanou disso e fez um Puntum bonito desde o começo. Mas agora, vocês vão ver, a partir de depois de amanhã, domingo, no Rio Boat Show, uma aparência extremamente diferenciada, moderna, com fibra em toda a lateral, desde a proa até a lateral, fibra no barco todo. É outra coisa. É outra eu coisa. Estou bem curiosa, tá inclusive. Tá bem bonita, bem bonita. Inclusive, aquele que a gente vai usar bastante... já vem então, com eu tô aparência. Bem. Eu ia soltar aqui. Eu não sei se pode soltar, não pode soltar. Tem coisa que pode, tem coisa que não pode. Por mim pode. E assim, né? Eu tenho a boca grande. E assim. Então vamos navegar bastante em Puntum? Bastante em Puntum. Vamos navegar a gente bastante vai... no Puntum. Já com essa cara a nova. A gente vai dormir no Puntum? É. Não é muito pra isso, mas a gente pode ousar e fazer. Ah, eu acho que a gente tem que fazer isso. Isso também é uma coisa diferente, né? É uma né? coisa diferente, é. Não sei se pode falar, mas ele já tá aqui, já tá. Não, pode falar, as pessoas vão acompanhar, a gente as mostra tudo vão que a gente ver, faz. Né? É. Então tá bom. Mas vem coisa nova em breve também de Puntum, que a gente vai ter para mostrar para vocês. E daqui a pouco, né? Daqui a pouco, falta muito pouco. Falta né? muito pouco. Muito pra gente, pouco. Né, dar uma... acompanha as nossas redes sociais. É, aliás, tem muito conteúdo para vir, tá passando o Rio Boat Show. A gente está preparando mudanças, já falei um pouco disso, a gente está preparando mudanças em todo o diário de bordo, não só no Papo de Popa. Eu já falei... de novo, eu sei que tem gente que vai ficar chateada, a gente também não está 100% feliz com isso, mas estamos na esperança de que a gente mude algumas coisinhas para melhorar, né? Uhum. É, eu que sou muito de tradição, eu odeio mudar tradições, mas a gente está buscando uma forma de ser mais atrativo, de fazer o diário de bordo chegar para mais gente, fazer o papo de popa chegar para mais gente,
fazer os nossos vídeos de navegação chegarem para mais gente. Então, buscando isso tudo e adequando a nossa nova realidade de vida. Mas você não vai contar, né? Não, não vou contar. Ah, tá bom. Só estou dizendo que a gente está definindo e logo mais vai passar algumas mudanças em todo o projeto do Diário de Bordo. Mas não vai acabar nada, tá? Não vão acabar os vídeos de navegação, não vai acabar o papo de popa, não vai acabar nada. Calma e relaxa, entendeu? Não quero, keep calm. Não quero keep calm. Não quero fazer nenhum suspense. Lembra disso? Isso foi muito modo um dia. Não, não lembro. Mas não quero fazer essa pressão, mas isso não. Vamos continuar com o papo de popa. Mas vamos mudar algumas coisas. Vamos precisar mudar. A gente já está estudando isso faz tempo. E agora estamos conversando com patrocinadores. Estamos conversando com nossos apoiadores todos para fazer algo diferente. Eu espero que vocês gostem, porque de uma certa forma eu acho que tende a ficar muito melhor, né? Muito mais atrativo. Apesar de eu, deixando suspense no ar, né? Que gosto muito das tradições, estar triste com coisas que vão mudar. Mas vai ser melhor, sem dúvida vai ser melhor. A gente vai anunciar isso, se não na primeira semana pós-Boat Show, mas logo depois. Agora, eu comecei a falar isso por quê? Porque a gente tem muito conteúdo já editado. Nós temos 1, 2, 3, 4 navegações de X-Speed já editadas. Depois nós temos mais 4 episódios da travessia com a Bull Rider que vem na sequência. Depois nós temos mais coisas. A gente vai ter a travessia de X-Speed da primeira expedição X-Speed Cananéia Paranaguá pelo Varador. Isso vai gerar imagens maravilhosas. Nossa, também. Isso vai ser incrível. Vai ser incrível mostrar pra vocês todo o processo. Desde sair de. Esse não vai ser um vídeo só de navegação. Vai ser um vídeo de mostrar todo o processo. Saindo de casa, engatar o carro, o X-Speed na carreta. Todos os X-Speeds que vão juntos na estrada. Sem cortes, né? Se tiver perrengue, a gente vai mostrar. Se der ruim, vai dar, vou mostrar tudo. Sem cortes, eu achei que era a viagem inteira, né? 3 horas de viagem. Calma, de carro, gente. Não, calma, gente. Sem cortes. O que der errado, a gente vai mostrar. O que der certo, a gente vai mostrar. Então, podem contar. E a expedição, né? O trajeto da expedição, que é maravilhoso, né? Maravilhoso, meu. Então, não percam. Quer dizer, vai ser incrível, né? E vai ser o primeiro evento mesmo do X-Speed, né? O X-Speed organizando um passeio. Tudo certinho, com o local certo de ir aqui, ali, comer, pousada, isso aqui, né? Ansiosa. Então fiquem aguardando que tem pelo menos, aí a gente tem pelo menos nessa nova fase, vai começar com pelo menos umas, sei lá, 15 semanas seguidas de, 30 semanas seguidas de muito conteúdo. Não vai faltar conteúdo bacana toda semana. Certo? Certo. Quem quiser convite, a gente vai ter convite para dar? A gente vai ter convite. Rede social da Solara, Solara Shop. Como é que é a rede social da Solara? A nova lá? Solara Yachts Underline Shop. Solara Yachts Underline Shop. Talvez não, sim, precisa. Talvez não. É. Solara Yachts Underline Shop. Procura lá, manda mensagem para eles. A gente tem alguma coisa também, mas esse ano a gente, como o Celso falou aí na entrevista, vocês viram, a gente procurou deixar para a última hora os convites, justamente para não. Quem vai, quem quiser, vai mesmo, para ir mesmo, né? Porque a pessoa um mês antes fala que vai, chega, deu uma dor de barriga um dia antes, não vai e desperdiçou o convite. Então é isso. Faremos dessa forma. Fala com a gente, mas de preferência fala com Solara Yachts Underline Shop. E pede o convite lá para eles. Fechou? Fechou. Obrigado a vocês mais uma vez que ficaram com a gente. Obrigado pela compreensão de assistir um programa gravado. Você que está vendo sexta-feira à noite. Espero que a gente tenha conseguido estar no chat participando com vocês. E semana que vem, quinta, sexta, sábado e domingo, estaremos ao vivo a partir das 8 horas nos nossos Papos de Popa especiais Rio Boat Show 2024. Certo? Certo, Paulinho. Valeu, pessoal. Tchau, gente. Até quinta-feira. Valeu. Tchau, tchau.